Não? E boa tarde, pedindo desculpas imediatamente pelo meu atraso. Terça-feira é complicado porque a gente vem da nossa base e às vezes a condução não ajuda. Mas declaro aberta a presente sessão da reunião de audiência pública destinada a debater o tema Populações que vivem em unidades de conservação de proteção integral. Eu quero dizer que o requerimento é de uma ação conjunta entre esse deputado que vos fala e o deputado Henrique Afonso, meu companheiro de partido, deputado pelo Acre. Também quero saudar aqui uma presença que há muito tempo não frequentava essa casa, que é a da Mari Alegrete, minha companheira também. E rever todos vocês é um prazer. O deputado Ricardo Trípoli, como sempre, muito presente, acompanhado de perto pelo Roberto Cavalcante, que é nosso companheiro. E a todos vocês, eu quero dizer que esse é um problema que se arrasta por muito tempo no Brasil e nós precisamos dar uma resposta às pessoas que vivem a aflitiva situação de morar em territórios que foram transformados em parques e cuja destinação ainda não foi efetivada pelo governo. A gente não tem tido condição de ver solucionado o problema dessas pessoas, e são muitas. Então, conduzirmos os trabalhos, já que tem muita gente é bom que estejam aqui, o pessoal do movimento extrativista mandou algum representante? Não, né? Ainda não chegou, eles moram mais longe do que eu. Então eu quero chamar aqui Roberto Brandão Cavalcante, secretário da Biodiversidade e Florestas do Ministério do Meio Ambiente, meu companheiro de muitas audiências, já é um deputado ainda não diplomado por descuido dessa casa. Quero convidar o João Arnaldo Novaes Filho, diretor de Ações Socioambientais e Consolidação Territorial em Universidades de Conservação. Antoninho Rovares, secretário de Meio Ambiente da CONTAG, Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura. E Adriana Ramos, secretária executiva adjunta do ISA. Então, completamos o nosso primeiro time, anunciar a presença do presidente da Comissão de Direitos Humanos, o meu amigo Feliciano.
avisar aos amigos aqui que o evento é transmitido pela internet ao vivo e será gravado, e quero que vocês assinem a liberação para que a gente use, dê direitos de uso para a nossa TV Câmara usar durante a sua programação. Também estamos inovando aqui na nossa comissão, acho que as outras já começaram a fazer também, que é a gente amplia o nosso auditório com pessoas podendo entrar ao vivo pelo portal E-Democracia. E elas poderão, inclusive, deverão, atenção internautas, deverão participar enviando as suas questões, suas perguntas, para que os nossos debatedores possam responder a contento. E será levado para a nossa equipe aqui técnica, vai fazer o meio de campo aqui. E quero dizer ainda aos meus amigos palestrantes que eles terão 15 minutos, sem qualquer rigidez, mas é bom que a gente observe o tempo para que a segunda mesa também possa se expressar antes que comece a sessão lá embaixo. Então, vamos começar ouvindo o nosso Roberto Brandão Cavalcante para a sua intervenção. Bom, boa tarde a todos e a todas. Senhor presidente, muito obrigado pelas suas generosas palavras. Realmente, eu não me sinto deputado honorário, mas o que eu posso fazer, e não só eu, mas aqui eu estou representando a ministra Isabela, não é, que tem entendido que é fundamental ter uma presença assídua do nosso ministério nessas questões tão importantes que o senhor e as demais comissões trazem à pauta. E queria também parabenizar os deputados proponentes pela oportunidade dessa audiência pública, que é um assunto absolutamente central dentro da estrutura do Ministério, porque, obviamente, as unidades de conservação, principalmente as de proteção integral, como nos dizia o nosso secretário executivo, são as joias da coroa e teriam que ser as âncoras do planejamento territorial e conservacionista do Brasil. Entretanto, a gente se vê nessa situação dramática que, eu não vou exagerar, mas em muitos casos praticamente impossibilita a credibilidade do Ministério do Meio Ambiente na criação de novas UCs, porque quando você olha as UCs existentes, você vê um cenário de questões não resolvidas da presença das populações humanas. E também, embora o problema esteja dentro da esfera do meio ambiente, a gente está naquela situação paradoxal que a solução não é exclusiva do Ministério do Meio Ambiente, porque depende da colaboração de muitos outros ministérios que estão afeitos à questão territorial, populacional, de desenvolvimento agrário e da agricultura. E também, e aí tenho muita satisfação e cumprimento mais uma vez pela escolha dos membros da mesa, da sociedade civil e dos grupos que se dedicam ao estudo dessa questão. Porque eu não trouxe um PowerPoint, normalmente o deputado Pena sabe, presidente, que eu sou, dentro da minha tradição de professor universitário, eu não perco a chance de trazer um PowerPoint e dar uma aula sobre o assunto. Mas hoje eu devo admitir que, num assunto dessa complexidade, a gente tem mais é que ouvir, porque não existe uma solução única para todas essas unidades de conservação, se colocam em todos os biomas brasileiros e estão em todos os tipos de situação de população humana, de uso econômico regional possíveis. Então, pegar e trazer um PowerPoint de 10 slides dando a receita do bolo para a solução é até, de certo ponto, meio arrogante, porque você começa a achar que tem informações onde não tem.
E esse é o desafio principal que se nos coloca na resolução dessas questões. Não é uma tarefa impossível, eu queria dizer isso. Pelo contrário, eu acho que as pessoas aqui que vão palestrar e outras, eu, aliás, queria registrar, não é? Só fez a referência à doutora Maria Alegretti, mas tivemos muita honra de tê-la como secretária da Amazônia no Ministério que hoje pertenço. Então, sem dúvida, ela também vai dividir a experiência que ela teve dentro do Ministério lidando com situações como essa. Mas o que acontece? A minha parte, que é de biodiversidade e de conservação, o que são as unidades de proteção integral? São aquelas unidades consideradas, em grosso modo, serem as áreas insubstituíveis, ou seja, as áreas onde realmente a conservação integral é a opção mais necessária. E o grau de alavancagem, podemos dizer, se a gente olhar com percentagem do território, é relativamente pequena. Se a gente olhar globalmente, 50% da biodiversidade do mundo está em 2% do território terrestre. Então, aqui a gente, obviamente, tem que ter uma sensibilidade especial e a prioridade número um é respeitar as populações e as pessoas que estão lá, mas temos que colocar em perspectiva que percentagem do território, em que percentagem do território nós estamos lidando. As reservas biológicas, estações ecológicas e os parques nacionais são, numericamente e proporcionalmente como território, não são a maior parte das unidades de conservação. A maioria dos territórios de unidade de conservação, a princípio, é alocado em áreas de uso sustentável. Não quer dizer que não haja unidades de conservação de uso integral muito grandes. Tem. O maior parque nacional de floresta tropical do mundo está no Brasil, que é o do Tumucumac, com 4 milhões de hectares do tamanho da Bélgica. Mas aquela é uma região, é um parque que paradoxalmente foi criado sem... Não há nenhum parque que não haja questões de interação e de eventuais conflitos com populações humanas. Mas o Tumucumac é um parque que, em sua grande maioria, foi bem resolvido. E aí eu devo também reconhecer o trabalho que entidades como as que estão aqui presentes trabalharam na ajuda no desenho do parque justamente para a criação dessas áreas. Outras áreas sofrem de situações distintas. Muitos parques e reservas foram criados acima e além da fronteira de ocupação humana. Então, o que acontece? À medida que a população humana foi chegando, não tem. Em muitas situações, você não tem uma placa dizendo o parque começa aqui. Acidentalmente ou intencionalmente, você tem processos de ocupação e que, na hora de fazer a consolidação, você se depara com essas populações. Agora, não é o caso, pelo menos na minha visão, de procurar quem é que é o culpado. Não é isso. É ver como é que estão as situações, quais são as alternativas que a gente pode usar para resolver. E, sem conhecer os casos particulares, é claro que nos extremos tem aquele negócio, não pode mexer em nada, todo mundo tem que achar um caminho, não é? E o outro extremo seria, não, vamos transformar todas as áreas de proteção integral em áreas de uso sustentável e aí a gente resolve, ninguém precisa sair. Não é bem assim. Algumas áreas de proteção têm que ser integralmente protegidas, isso não é um desprestígio para a população humana, mas é a situação em que, em algumas situações, de fato, a melhor estratégia de conservação é você não ter pessoas trabalhando dentro daquela área. E mesmo as áreas de unidades de conservação de uso sustentável, como a RDS do Mamirauá, que é para proteção dos recursos pesqueiros, as áreas, as reservas extrativistas, como aquelas do Amapá, do Cajari, onde se volta para a questão de extrativismo de castanha, existem áreas intangíveis. Então, dentro de uma unidade de conservação de uso sustentável, você tem áreas de exploração intensa, áreas de pouca exploração e áreas de não exploração. Por quê? É o conceito do mosaico, em que a população humana ocupa os territórios em mosaicos, em que parte você está mais voltado para a conservação e outras para o uso intensivo de todas as categorias. Então, o nosso desafio aí é sobrepor essas unidades de conservação
de proteção integral no mosaico regional e entender onde é que estão as situações, por que que nós temos as situações difíceis. Tem, infelizmente, aquela situação mais comum, e aí realmente o Ministério precisa da ajuda, inclusive da sua própria ajuda, para resolver, são unidades que foram criadas com populações pré-existentes lá e que nada se fez ao longo do tempo para resolver a situação, não foi dada uma mensagem clara. Eu vi aqui na proposição de audiência, não é, a questão de esse parágrafo está absolutamente correto, que as populações continuam vivendo por décadas, mas com restrições. E aí, que vai? Nós podemos pegar e liberar ali? Não, isso daí são situações provisórias que não atendem, primeiro, as expectativas, nem as expectativas da população que estão lá dentro, não é, que querem uma regularização definitiva, nem a meta de conservação, porque se era para liberar o uso, então não precisa criar uma OC ali, não é? Então, eu acho que nós temos aí, eu já vou terminar aqui minha intervenção, porque eu sei que tem uma longa lista de palestrantes, se puder depois eu volto no final. Eu acho que há duas estratégias. Primeiro, dentro do sistema de unidade de conservação de proteção integral, a gente tem que ter muita clareza quais que são as áreas insubstituíveis. À medida que você vai criando um sistema, o que que acontece? O sistema é todo rebalanceado, não é? Isso acontece em qualquer país do mundo. Se você pega, por exemplo, você tem 7, 8, 9 unidades de conservação no Cerrado, você cria uma décima, o valor relativo de todas tem que ser... Então, existe espaço. Se a gente aceitar a hipótese de criar novas UCs de proteção integral, de resolver o problema de UCs de proteção integral já existentes dentro de um quadro de um novo desenho do sistema em seu conjunto. Então, qualquer solução para uma UC tem que levar em conta a contribuição do sistema, porque no fundo você quer, eu sempre digo ali que a missão da SBF, e temos colegas aqui, o nosso diretor de áreas protegidas está aqui presente, com técnicos da secretaria também, Aspar ali sempre, está fiscalizando, viu, deputado, vendo se o secretário está falando as coisas certas. Mas eu digo que tem três critérios que a gente procura levar em conta na questão da biodiversidade. Primeiro, não pode ter extinção de espécies. Eu não conheço praticamente nenhum caso de espécies extintas que foram intencionalmente extintas. O que acontece é que, na prática, as ações humanas, por pouco conhecimento, seja lá porque for, levam a extinções. Felizmente, no Brasil, praticamente nós não temos situação de espécies extintas na natureza. Mas nós temos muitas espécies que estão próximas da extinção. Então, para essa, a gente tem que dar uma chance. Eu digo sempre que a conservação é a atividade mais barata que tem, que as espécies se reproduzem de graça, as plantas e animais. Ele não precisa pagar para elas se reproduzirem. Esse é o primeiro critério, não pode ter extinção de espécies. Há pouquíssimos casos de espécies que estão restritas num lugar só. Espécies que a gente até considera como ameaçadas e que estão, mas a onça, por exemplo, a onça pintada, ela ocorre desde a Argentina até praticamente no México, na Guatemala, ou seja, não é difícil você ter um programa de conservação da onça-pintada quando você tem um território dessa vastidão. Tanto é que tem populações boas no Pantanal, na Amazônia, claro que na Mata Atlântica as populações estão super... Então a gente tem que olhar isso. O outro, manutenção de cobertura. Esse é o outro critério. A gente tem que ter uma cobertura X de ecossistemas. O pessoal reclama do rigor da lei da Mata Atlântica. É uma lei rigorosa, mas é por quê? Porque tem 8% sobrando. Se a gente conseguir aumentar a cobertura vegetal da Mata Atlântica para 20%, aí a conversa é totalmente outra. Você vai ter exploração de madeira sustentável, exploração de N plantas, mas hoje está naquele negócio terrível, não é? Em que tem tão pouca coisa que se alguém começa a cortar ali, você já criou um problema muito grave. Tem N bons problemas. A questão de recuperação florestal é ganha-ganha, porque não é só a madeira nativa na Mata Atlântica que está com problema, você tem um apagão florestal, no bom sentido, no péssimo sentido. A maior parte do suprimento florestal para a Mata Atlântica vem de fora, ou seja, é de interesse, e a Mata Atlântica tem 2/3 da população brasileira e 3/4 do PIB. Esse é o segundo critério. E o último critério é manter os ecossistemas naturais funcionando. Essa que é a questão importante. Também não é difícil.
Porque a maior parte, o teor de oxigênio na atmosfera, vocês sabem, é produto da atividade biológica, né? Quase todas as condições que permitem a vida na Terra são resultantes da atividade biológica. Ventos. Por que que aqui a gente não tem, nas áreas terrestres, os ventos são moderados ou poucos? Porque tem cobertura vegetal com árvores. Eu já tive excursões no Ártico, você vai no Ártico, nas montanhas altas, no deserto, vocês vão ver, vento o tempo todo. Por quê? Não tem árvore. Então, quase todas as funções de ecossistema dependem da manutenção de cobertura florestal. Aqui no DF a gente tem inúmeros bons exemplos, né? A água que a gente tem aqui, que vem aqui, a água do plano piloto, vem de uma represa que tem dentro do Parque Nacional de Brasília. É uma água de tão boa qualidade que praticamente não é necessário passar para uma usina de tratamento. O pessoal joga um cloro e... Bom, mas é uma água que já sai potável. Qual que é o valor econômico da existência do Parque de Brasília? Sabe? Isso é grátis e continuamente. Das piscinas, não é? A água mineral. Então, a gente tem que olhar. Eu sei que hoje o assunto que nos traz aqui é um assunto difícil, muito pesado, mas a gente tem que também olhar a vantagem da gente ter áreas conservadas, bem administradas, que são tesouro de países como o Brasil, que é o região de biodiversidade. Os Estados Unidos têm uma enorme fama mundial pelos seus grandes e magníficos parques. Os nossos parques têm todas as condições de serem tão bons ou melhores do que qualquer parque dessas regiões do mundo, porque tem os atrativos naturais e tem a população brasileira. Agora, os desenhos dos parques não podem ser agressivos para a população humana. Infelizmente, a gente tem esses conflitos. Não depende só do MMA resolver. E a gente precisa ter uma base científica, e aí eu registro a presença dos pesquisadores do Gurupi, deputado, que vieram aqui sabendo da demanda, porque o que que é? O Gurupi é a última área de mata amazônica, ali no Maranhão, daquela região oeste. As últimas espécies estão lá. Então, é uma reserva biológica? Tem que ter uma reserva biológica. Aquilo tem que ser uma reserva biológica. Mas como que você viabiliza uma reserva biológica? Os pesquisadores, eles sabem o que é preciso do ponto de vista científico. Mas eles não vão ter sucesso se os outros ministérios têm assentamentos da reforma agrária. Se o MDA não entrar no circuito e ajudar, essa reserva não vai poder existir. Então, a manutenção dessas áreas, embora sejam dentro da carga do MMA, o MMA sozinho não vai conseguir resolver as questões sem a ajuda de todos vocês. Então, estou disponível aqui para ouvir, agradeço muito e muito obrigado aí. E nós tivemos então a presença estamos tendo a presença da Keiko Ota, deputada, Paulo César Quartieiro, Costa Ferreira, Augusto Carvalho, E os já citados, Ricardo Triplo, Henrique Afonso e Marcos Feliciano. Nós vamos passar imediatamente a palavra ao João Arnaldo Novaes Júnior, com a palavra. Aqueles, se você não quiser, tem... Não? Não. Eu vou por respeito ao secretário, eu vou manter aqui a mesma postura de não fazer, não utilizar o PowerPoint. Queria, aqui, antes de tudo, deputado, agradecer a oportunidade. É sempre importante para a operação das políticas públicas ter esse momento de encontros, e a Câmara permite isso mais do que qualquer outra instituição, não só com os legítimos representantes do povo no Congresso Nacional, como a sociedade civil, que aqui tem um amparo de espaço para debater e que a gente tem não só como espaço para prestar contas, mas também para ajudar a construir saídas. E esse é um caso emblemático de uma situação complexa, antiga, e que precisa, sem dúvida, o quanto antes, de uma resposta para cada situação. Eu queria fazer uma observação específica aqui à presença e à honra de poder estar nesse evento com a presença de Mária Alegretti, que é uma referência para todos nós que trabalhamos com a agenda ambiental brasileira, por toda a sua história, seu esforço, não só no Ministério do Meio Ambiente, mas na militância que ela continua exercendo, e de Adriana Ramos também, que
nos inspira sempre a continuar construindo caminhos diante dessa complexidade de desafios que nos deparamos quando precisamos solucionar situações tão complexas, na qual eu já inicio aqui com algumas ponderações. Já no sentido de complementar, porque eu não vou repetir e nem teria ousadia de fazer com o maior brilhantismo que o secretário já adiantou, mas no sentido de que nós temos que fugir do risco das dicotomias. Talvez a maior armadilha que possa estar nos trazendo diante da problemática que às vezes parece que traz na sua essência uma imagem de conflito, a princípio, eu quero defender que esse é um risco que a gente tem que fugir. É o risco da conservação e o risco como um contraponto a direitos sociais, direitos fundamentais de comunidades tradicionais. E diante do desafio de evitar a dicotomia, tem também a busca pela implementação das duas agendas. E muitas vezes há um aparente conflito, porque a forma de operar a solução ela também é difícil, porque não existe uma fórmula única. A princípio, uma primeira questão é analisar caso a caso como ele precisa ser visto. Cada um tem uma complexidade própria. Não dá para tratar, por exemplo, uma comunidade tradicional com todos a sua legitimidade de ter acesso, por exemplo, à terra, que por acaso tenha chegado a uma área que é uma unidade de conservação após a sua criação, do ponto de vista não do direito à terra. Ela tem que garantir, ainda que tenha chegado depois, se instalar, o poder público tem que garantir acesso à terra a essas comunidades. Mas uma coisa são comunidades que chegaram depois da unidade criada e comunidades que chegaram, às vezes, 50, 100 anos antes. O que não quer dizer que a necessidade da implementação da unidade para o objetivo que foi criada é contraditório ao direito de famílias de ter acesso a políticas, a terra e a melhoria da qualidade de vida. Que talvez, na essência, seja essa a falsa dicotomia. Porque muitas vezes, em algumas situações, comunidades que se refugiaram em alguma dessas áreas o fizeram por grandes perseguições, por dificuldades de sobreviver em locais onde estavam. E não quer dizer que hoje esse local que estão seria necessariamente o melhor local, ainda que a oportunidade para se discutir alternativas não tenham sido apresentadas. Mas, objetivamente, o que tem que se buscar talvez seja uma prateleira de ações, de opções para cada caso. Por exemplo, tem sido uma experiência bastante positiva o que está sendo feito, uma construção coletiva de várias instituições para a construção da Política Nacional de Gestão e Desenvolvimento Sustentável das Terras Indígenas. Várias instituições, a PNEGAP está aí, foi criada. Nesse momento tem várias organizações sendo capacitadas em oficinas para a construção da gestão integrada de área de terras indígenas, inclusive em alguns locais com sobreposição de unidade de conservação. Isso é um esforço que tem se demonstrado bastante positivo em várias áreas onde isso já começou a acontecer. Em alguns locais, nós vamos perceber que talvez a pretensão de algumas comunidades ela não seja compatível com o objetivo prioritário da conservação da biodiversidade, em que espécies ameaçadas, com forte restrição, precisam necessariamente de um tipo de prevenção, de pressão diferenciada de outras áreas. É nesse sentido que eu trataria o que seria o desafio do caso a caso. E tratar isso de forma transparente, porque às vezes eu imagino que há uma presunção de que as comunidades elas não entendem a visão do todo, inclusive do interesse coletivo. Acho que talvez um desafio seja mapear a demanda e construir esse diálogo franco a partir, inclusive, das perspectivas. Eu não tenho a menor dúvida, até por algumas discussões que nós fizemos com algumas comunidades, que alternativas à própria permanência em alguma dessas unidades, com melhor infraestrutura, com melhores condições de acesso à política, seria muito mais aceitas, por exemplo, do que a simples perspectiva de uma regularização ou de uma desafetação ou de uma alteração de categoria da unidade de conservação para uma de uso sustentável, por exemplo. Então, cada situação ela tem que ser tratada, primeiro considerando o respeito aos direitos
de cada família, de cada comunidade, como, não só como cidadão, mas como pessoas que residiam, considerando especificamente quem já estava lá de forma legítima, né, que não estava grilando terra, não estava cometendo nenhuma ilegalidade, pelo contrário, buscando sobreviver de forma digna, muitos casos, inclusive, pessoas que foram levadas pelo próprio poder público para ocupar aqueles locais em algum momento, como o caso dos soldados da borracha, e que em outro momento se tornam vilões. Mas, pelo menos na perspectiva das construções de conflitos temáticos. O que eu estou propondo aqui é que, primeiro, como já foi colocado, trata-se de casos complexos, porque nós não temos a clareza das expectativas. A primeira expectativa, do ponto de vista da conservação da diversidade, ela está clara. Mas a expectativa de solução para cada problema, em cima do que vai ser a melhoria da qualidade de vida, do acesso a políticas públicas, essa expectativa não tem uma clareza, porque muitas vezes é muito provável que, em vários casos, o diálogo aberto, a construção coletiva, a transparência no processo, a garantia de instrumentos, inclusive, de indenização justo, porque eles não estão muito claros. Imagine, por exemplo, que uma família tenha interesse, inclusive, de ir para uma outra área, ainda numa construção de oferta de uma terra com condições similares, com melhores condições até de recursos, mas algum tipo de indenização por esse processo, ele precisa ser previsto. Esse é um esforço que nós temos que construir enquanto ferramentas. Talvez apenas o reassentamento em si, em vários casos, não seja por si só por conta do próprio impacto dessa saída. Muitas vezes as comunidades tradicionais, eu lembro bem, para fazer essa comparação, que uma comunidade tradicional, ela tem uma visão de ocupação do espaço diferente de um agricultor tradicional. Ela não visualiza ali uma mera área de transformação do uso do solo. Não dá simplesmente para se colocar um trator na mão de cada família, inchada, dar recursos de crédito e ela vai se resolver, como assim fizeram muitas famílias no Brasil com incentivo público. Comunidades tradicionais que têm a relação de espaço, a diferença é que com acesso a recursos naturais, de usos múltiplos da floresta, a floresta está em pé. Mas, às vezes, esse uso pode, eventualmente, dependendo do tipo de espécie que é objeto da conservação naquele local, não ser compatível. E isso tem que ser colocado de forma tranquila. Eu lembro bem da experiência que nós tivemos em algumas reservas extrativistas, que tem outra situação, que não traz o problema das unidades de produção integral, porque a finalidade é de estimular e organizar o uso sustentável dos recursos florestais para a melhoria da qualidade de vida das famílias. E nisso, um bojo de políticas públicas estão sendo adaptados, porque historicamente não chegavam essas famílias, até pelas barreiras de adaptação das políticas para o Brasil profundo, que estão cantados recentemente, porque as políticas não chegam em vários desses locais. Esse esforço de adaptação para essa melhoria e o debate sobre a sustentabilidade, e é muito interessante observar que quando o debate é feito sobre, inclusive, reservas extrativistas com áreas prioritárias nessas reservas para conservação, por exemplo, berçários naturais, áreas em que algumas espécies tinham maior importância ou maior escassez, as comunidades deliberam pelo não uso, pela não utilização de determinadas áreas. Então, o que eu estou querendo reforçar com isso é que nós temos a obrigação, se queremos construir uma solução para o desafio desse tema, de superar o risco das contradições. Nós não podemos admitir a ideia de que haja contradição entre a busca pela conservação da biodiversidade e a melhoria da qualidade de vida e o acesso a direitos dessas famílias. Ainda que, eventualmente, e seja isso necessário em vários casos, nós temos que construir melhores alternativas fora dos locais que essas famílias possam estar. Mas de forma tranquila, transparente e sem os riscos de nos perdermos no debate, talvez no debate mais complexo que o tema traz, e olhar o caso a caso da expectativa, necessidade e realidade de cada família. Da mesma forma que eu concluiria dizendo que um outro desafio de superação é de como envolver as famílias nas estratégias de conservação da biodiversidade, porque muitas querem e muitas fazem isso.
não necessariamente famílias que estão dentro das unidades de conservação, mas muitas vezes, inclusive no entorno dessas unidades, nós temos experiências fantásticas no Brasil e no mundo, de quando as dicotomias são superadas e com alguns incentivos e algumas políticas públicas adaptadas, é possível sim melhorar ainda mais os indicadores de conservação da biodiversidade com a integração desses espaços. Pelo contrário, normalmente a ameaça se dá pelo distanciamento, o aumento dos muros, que não existem de, muitas vezes, de tijolo e de cimento, mas existe na forma de se implementar políticas. Talvez o nosso grande desafio seja, antes de tudo, da superação das contradições, de derrubar os muros, construir consenso e ter clareza de que não é apenas uma saída que vai ser a melhor para todos. E que cada caso vai depender do nosso esforço, da nossa criatividade e de muita honestidade, especialmente com as comunidades tradicionais. Porque, apesar de que todo proprietário rural que estiver dentro de uma unidade de conservação que não tem indenizado, ele tem o mesmo direito, mas o proprietário rural, lógico, para cada situação tem a sua fragilidade, mas o proprietário rural, no geral, ele tem como contratar um advogado, ele tem organizações que fazem a defesa e tal, ainda que nós não temos a menor dúvida da importância do direito de cada um. Nós vivemos no Estado de Direito, temos condição para cumprir, temos que garantir a indenização, temos que construir estratégia, estamos buscando isso. Como no final do ano passado, e de lá para cá, com vários desdobramentos, construção com a própria CNA, de discussão sobre, por exemplo, a implementação da compensação de reserva legal como uma das alternativas para se buscar a regulação fundiária e garantir a justa indenização para essas famílias que estão nas unidades de conservação, para além dos mecanismos financeiros e outros, que nós temos que estar abertos e superar preconceitos sobre essa questão. Porque só quem vai ganhar com o Brasil, com a implementação das unidades de conservação, é o povo brasileiro, em todos os seus segmentos, em todos os ramos e atividades. Então, é nesse sentido que eu não queria aqui nenhuma presunção de esgotar o debate, mas dizer que nós temos aqui, no momento, uma grande oportunidade de receber orientações, ideias e sugestões de como, além do esforço que já está sendo feito no sentido de buscar soluções específicas e gerais, analisando caso a caso, identificando esse mapa, o mapa de identidade de comunidades existentes nessas unidades, garantindo que nenhum tipo de violência seja cometida ao direito dessas famílias, e quando isso acontecer, nós temos que estar alertas para garantir que seja apurado, que seja refeito qualquer forma de violência ao direito das comunidades tradicionais, e respeitar o papel que cada uma tem para a conservação da biodiversidade e o avanço da agenda ambiental brasileira. Pois é, Jornaldo, há muito tempo eu perdi a ingenuidade, há muito tempo. Então eu acho que há um interesse violento por parte de alguns setores da economia que demonizam, uma frase que naturalmente o Feliciano não gosta de ouvir, falar do demônio, né? Que demonizam a ação ambiental. Aqui na Comissão do Meio Ambiente, nós, e agora contamos com o reforço do Roberto Lucena e Sarney Filho, nós estamos tentando abrir para ter um diálogo franco, naturalmente ministrado pelo conhecimento, para poder a gente avançar. Agora, é absolutamente desconfortável para nós, ambientalistas, e para a Comissão do Meio Ambiente, e para todos os órgãos do governo, uma situação que vem levando à radicalidade. É impossível, quer dizer, você tem dificuldades com a burocracia da sociedade brasileira, que tem esse pendor lusitano, e aí a culpa é dos ambientalistas. Aí
Tá na hora da gente descomprimir isso e começar a resolver problemas. Adorei a intervenção de vocês, porque é a voz do governo, né? Enfim, e vocês estão tendo uma posição aberta e tal, isso é bacana. Agora, não é possível que a gente continue vítimas das manipulações mais grosseiras de um interesse econômico que não tem menor ligação com qualquer sentido de preservação. Então vamos para frente. Agora é o meu amigo Antonino Rovares, coordenador técnico, secretário de Meio Ambiente da CONTAG, Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura. Somente obrigado, senhor presidente, pelo convite. Saudar os demais palestrantes, todo o pessoal que se encontra, os deputados. Também quero colocar de que estou há 5 meses na pasta de meio ambiente na CONTAG, eu fui secretário de política agrícola durante 2 mandatos, portanto, são assuntos complexos, né? E que vou confessar a vocês, procurei estudar um pouco mais sobre a questão e ainda não tenho traquejo, como diríamos do Sul, com relação a essa questão ambiental. Mas, como bom brasileiro, né, técnico de futebol e muitas vezes até opinião política que a gente tem, a gente também vai procurar opinar... Sou corintiano. Tudo bem, presidente. Bem, agora, de maneira formal, a CONTAG vem acompanhando, ao longo dessas décadas, todo o desenrolar com relação a essa questão ambiental, né? O fato mais, eu diria, mais emblemático nos últimos anos foi a questão do código, né? Recentemente, onde todos os senhores, provavelmente senhoras aqui, tiveram um envolvimento bastante grande para chegarmos a um código que não é aquilo que todos nós gostaríamos, mas que efetivamente aí está. Com relação ao tema em pauta, eu fico preocupado porque, apesar de, como eu já falei, pouco tempo na pasta e pouco conhecimento do pessoal do MMA e do ICMBio, mas essa fala que quem teria que fazer somos nós, né? Ou seja, a lamentação aqui teria que vir do lado de cá e não dos senhores que aqui estão representando o Ministério, né? Então, eu acho que a justificativa que o deputado nos coloca em mãos para a convocação dessa audiência, ela é plenamente respondida pela fala das duas representações aqui do Ministério de ICMBio. Sabemos das dificuldades, agora também sabemos do descompasso do Estado brasileiro em várias políticas, quando se trata com relação à questão desapropriações ou, nesse caso, demarcações, deputado, a história mostra ao longo de muitos e muitos anos que é sempre a mesma coisa. Você faz uma ação a partir de um decreto, de uma resolução, de algum instrumento legal, e a ação para você conseguir fazer com que aquele decreto, aquela norma, se transforme em realidade, tem uma distância, muitas vezes, de 20 ou 30 anos. A grande questão para nós, e estamos falando aqui muito mais dos agricultores familiares, obviamente, né? Quando você coloca a possibilidade de um produtor rural ter condição de contratar advogados e tal, não é a nossa praia, não é o nosso povo que tem isso. Com certeza, não são os extrativistas, não são os quilombolas, indígenas e nem os chamados agricultores ou pequenos agricultores que têm essa condição. Consequentemente, você vê e ouve relatos que nos preocupam enormemente. Eu vou citar um que é emblemático para a CONTAG. Há cerca de praticamente 8 anos nós estamos discutindo a questão da Mata Escura de Minas Gerais. Essa é emblemática para a CONTAG.
Ou seja, durante 8 anos estamos discutindo com o MMA, com o ICMBio, agora recente, a partir de sua criação, 860 famílias dentro de uma reserva, onde há mais de 8 anos estão lá. A última informação que nós tivemos é de que a Prefeitura Municipal foi passar uma máquina nas estradas que estavam intransitáveis e foi multado com R$50 mil. E dizendo-se de que as estradas serão intocáveis e que deverão se transformar efetivamente em não transitáveis. E temos lá 800 famílias. Bom, eu não estou aqui generalizando, quero deixar bem claro. Existem casos e casos, e aqui foi muito bem colocado pelos senhores que nos antecederam. Agora, essa é uma situação emblemática que leva a gente a pensar. Bem, a dicotomia que você coloca, a preservação ela é muito importante, sem dúvida nenhuma, para mim é um dos maiores patrimônios que esse país tem que preservar, tem que ter, tudo mais. Agora, e o ser humano que está lá dentro? Como é que fica? Ou seja, a pergunta é, quantas pessoas já tiveram doenças, a questão da educação dessas famílias, como é que está se dando? Dos filhos dessas famílias? Uma eventual doença grave, como é que essas famílias se deslocam? Qual o direito do cidadão brasileiro, que tem direito a um CPF, que tem direito a um título de eleitor, entende? Qual é o direito dessas pessoas numa situação em que estamos relatando e que estão nos relatando? Entende? Então, é uma situação em que a gente precisa ter muito claro, né? Ou seja, aquilo que você coloca, diálogos abertos e consultivos. Isso é muito importante. Agora, como é que se faz um diálogo aberto e consultivo quando você não tem os instrumentos de Estado para resolver os problemas? E aí acontece, ou seja, a grande questão é de que, assim como acho que a maioria de vocês conhece a chamada política dos territórios da cidadania, a partir de uma secretaria do MDA, em que a ideia é muito bonita, onde você centralizaria num determinado território todas as políticas emanando para dentro do desenvolvimento sustentável daquele território, né? Só porque até hoje não funciona. E isso acontece também nas unidades. Por quê? Você precisa ter uma ação de governo e não uma ação de ministério. E esse, para mim, é o grande problema que a gente tem quando se trata de buscar resolver os problemas. E vamos dizer aqui que não foram criados por aqueles agricultores que estão lá dentro. Essa que é a questão. Muitos deles já estavam lá há muito tempo, ou seja, eles foram tomados por uma resolução, muitas vezes sem consultá-los até, né? E que chega lá alguém e agora decreta, né? Desculpe, estamos falando aqui de militarismo ainda, parece, né? Mas decreta uma situação em que esses agricultores não conseguem tirar nem sequer, muitas vezes, a sobrevivência. E eu pergunto, será que a limitação desses agricultores ou dessas pessoas que estão dentro dessa reserva em retirar apenas a sobrevivência é suficiente? Será que essas pessoas não têm o direito de tentar progredir na sua vida? Será que elas vão ter que ficar durante 10, 15, 20 anos numa situação de inércia em função da inércia do Estado? E não da sua própria inércia, ele está obrigado a ser daquela forma por uma questão da falta de política que lhes dê as condições de viver sua vida como cidadão, independentemente da sua, da sua condição, se vai continuar ali mesmo dentro, das periferias, né, buscando a partir do extrativismo ou de outra questão, ou se vai optar por uma outra vida que lhe é de direito, com certeza. Então, a grande questão para nós é muito claramente o seguinte, para ser muito enfático e também terminarmos. Nós, em conversa com o ICMBio, há cerca de uns 60 dias atrás, e a gente teve uma oportunidade de nós termos o acesso a algumas propostas que estão sendo de criação de novas unidades de conservação.
né? Pela minha conta aqui, ao todo, são entre, são REDEX e RDS 142, unidade de proteção integral 87, mais 22 de uso sustentável. Vocês são 231 ao todo. Nada mais justo do que a gente buscar a criação de novas unidades na busca da preservação ambiental, na busca de toda essa questão da sustentabilidade do planeta, etc. Agora, nós temos uma posição muito clara. Se nós não tivermos a solução, digamos, final da situação, nós não estamos de acordo que se faça o primeiro passo. Ou seja, ou vamos montar um plano exequível de todo o processo que durará, sei lá, 3, 5, 10 anos, e você, no período, executará e terá a finalização do processo, ou nós vamos ter que nos posicionar contrário, no sentido de que se não se crie mais problemas e problemas que estamos vivendo até hoje com essas situações todas que estamos colocando. Tá? Então, gostaria que eu fique bem claro e também me coloco à disposição para mais uma intervenção no final, mas já adianto. Eu acho que essa casa, deputado, juntamente com o próprio governo, e se for necessário, nós estamos dispostos a buscar uma solução que sabemos que não é fácil, mas sabemos também que não é impossível. E que se houver uma vontade política do governo, nós, com certeza, ao longo, talvez, dos próximos 5 anos, teremos resolvido uma grande parte dos problemas que estão sendo colocados nesse momento. Obrigado. Você sabe, Antoninho, que já falei aqui várias vezes, o governo não tem nenhum plano para o pequeno agricultor. Então, nos causa espécie. Eu cito o exemplo da única coisa que é coletado do trabalho do pequeno agricultor, que é o leite. Então, imagina você o seguinte: a nossa vaca produz 4 litros de leite em média. Então você precisa de uma terra enorme para produzir os 40 litros de leite que a vaca da Europa produz e os 20 da Argentina. Então por que não tem uma política de embriões, já que o leite é coletado em cooperativas? Não era difícil fazer isso. Isso aí eu concordo. Agora, também eu gostaria da flexibilidade de vocês no sentido dos interesses sociais e ambientais de áreas para o bem coletivo. Para o bem. Então vamos ouvir a Adriana. Tá, Adriana. Muito obrigado, deputado Pena, deputado Henrique Afonso e presidente da Comissão de Direitos Humanos pelo convite. Confesso que eu tenho um certo déjà vu de estar aqui quase 20 anos depois de todo o processo de discussão da Lei do Sistema Nacional de Unidades de Conservação, quando esse assunto já era, digamos, a grande polêmica, né? Eu lembro que em 1996 nós organizamos nessa casa, conjuntamente com a Comissão de Defesa do Consumidor, Meio Ambiente e Minorias, da época, um seminário chamado Presença Humana e Unidades de Conservação, que buscou contribuir com a tramitação da Lei do SNUC, levantando uma série de alternativas para que a legislação, já naquela época, tivesse esse cardápio de alternativas para poder resolver o problema, né? Eu venho de uma organização que se chama Instituto Socioambiental, exatamente porque a gente acredita que não existe a conservação ambiental com a exclusão social, nem vice-versa, nem a inclusão social sem as condições ambientais necessárias à vida das comunidades. E acho que essa é uma questão fundamental. Quer dizer, a minha entrada nesse tema das unidades de conservação se deu numa experiência no Parque Nacional do Jaú, que à época era o maior parque nacional do Brasil, um parque de 2 milhões e 200 mil hectares, onde havia uma comunidade de 1.000 pessoas. E esse era o grande caso que era usado como exemplo dessa discussão na época. E uma coisa que sempre me chamou a atenção, porque passados quase 20 anos nós temos a mesma situação, é a seguinte: nós discutimos sempre essa questão da presença humana do ponto de vista das comunidades que são mais vulneráveis.
Mas nunca discutimos, por exemplo, o fato de que no Parque Nacional de Itatiaia, que é o mais antigo do Brasil, no Parque Nacional da Serra da Bocaina, a presença humana é marcada pelas casas de veraneio da classe média alta de São Paulo e do Rio de Janeiro, e esse assunto sequer vem à tona quando esse debate acontece. Então, acho que a gente precisa reconhecer e tentar limpar uma questão que tem um profundo caráter de preconceito social dessa discussão. Em 99, o Instituto Socioambiental teve a oportunidade de coordenar, junto com várias outras organizações e com o Ministério do Meio Ambiente, um estudo sobre as áreas prioritárias para a conservação da Amazônia. E foi nesse exercício, da qual o Dr. Roberto Cavalcante participou, inclusive, né, como membro da Conservação Internacional, uma organização parceira nessa iniciativa, que nós pudemos identificar claramente a importância, pela primeira vez, talvez de uma forma mais embasada cientificamente, a importância de unidades de conservação de uso sustentável de territórios indígenas para a conservação da biodiversidade. E nós, então, a partir daí, começamos a trabalhar nessa perspectiva de que a conservação ela é totalmente compatível, até porque as categorias de unidades de conservação, todas elas que estão presentes no SNUC, prevêem zoneamentos em que você tem áreas tangíveis e intangíveis, portanto, dentro de cada unidade, é possível, por meio dos planos de manejo, estabelecer as regras de uso e, com isso, já diminuir uma boa parte dos conflitos existentes. Acho que, como o Dr. João Arnaldo lembrou, a atual Política Nacional de Gestão Ambiental de Terras Indígenas, que é a consolidação de todo esse processo de discussão sobre a importância das terras indígenas para a conservação, tem demonstrado isso, que é possível trabalhar conjuntamente com diferentes estratégias. E acho que o Brasil avançou muito, quer dizer, não vou falar aqui das reservas extrativistas, já que uma das grandes mentoras da criação da categoria de reservas extrativistas, a doutora Maria Alegretti está aqui, vai poder falar depois, mas o Brasil foi vanguarda na criação de uma categoria de unidade de conservação que prevê a presença de comunidades e o manejo sustentável, né? Tem sido vanguarda no estabelecimento de instrumentos de gestão comunitária, como é o caso dos planos de uso das unidades, como é o caso dos acordos de pesca, né, que a gente tem em várias iniciativas. E hoje a gente vê, por exemplo, a Convenção de Diversidade Biológica instituir uma categoria, quer dizer, uma modalidade de reconhecimento da importância dessas áreas, que são as chamadas ICAs, exatamente na perspectiva de fazer com que os diferentes países que têm metas a cumprir no âmbito do acordo de Aichi possam fazê-lo, cumprir as suas metas de conservação também com essas unidades de uso sustentável. Portanto, né, no âmbito da Convenção de Diversidade Biológica, nós temos hoje o reconhecimento de uma coisa na qual o Brasil foi vanguarda. E seria muito positivo que a gente pudesse reconhecer, né, essas nossas vitórias e fazer com que elas avancem no sentido de compatibilizar essas coisas de uma maneira mais adequada e ter a vontade política de solucionar. Concordo que a legislação poderia ter mais alternativas para ter um cardápio mais amplo. E não faltaram propostas de alternativas. Na época da negociação do Sistema Nacional de Unidades de Conservação, haviam emendas que previam a possibilidade da reclassificação parcial das áreas com comunidades ou das áreas sobrepostas a territórios indígenas em outras categorias, logo após a promulgação da lei, o que teria resolvido boa parte desses problemas. A possibilidade do estabelecimento da interdição provisória das áreas que seriam estudadas para a definição das categorias posteriormente, que à época foi retirada do projeto e depois o governo apresentou como medida provisória na chamada Área de Limitação Administrativa Provisória, a ALAP, que foi uma emenda ao SNUC, e também a chamada Reserva Indígena de Recursos Naturais, que era essa ideia de você fazer a reclassificação das áreas sobrepostas para áreas onde se pudesse definir o manejo dentro dos territórios indígenas. Porque, de fato, como disse o João Arnaldo, por exemplo, acho que o exemplo mais, tem vários exemplos positivos, mas o exemplo mais evidente é o seguinte: o Parque Nacional do Pico da Neblina, que fica sobreposto à terra indígena Yanomami, ele é um parque, como o nome diz, que tem como principal atributo a presença do pico. E as áreas altas para os Yanomami são áreas sagradas, então eles sequer sobem, não vão, e se depender deles, ninguém sobe. Então, a possibilidade, por exemplo, de você garantir a conservação de uma boa parcela do parque, sem necessariamente criar limitações, né, ou fazendo uma gestão compartilhada com as populações indígenas, é plenamente possível, né? Apesar de todas essas propostas, a tramitação do SNUC, também muito pautada por esse lado da polêmica e da dicotomia, não permitiu se avançar nesses instrumentos.
Entretanto, na regulamentação dos NUC, há uma previsão de os termos de compromisso em que, no período enquanto não se resolve definitivamente, por meio de reassentamento ou de pagamento de indenização, a retirada das populações, essas populações podem ter a sua permanência regulada por meio desse termo de compromisso, o que daria a elas, né, uma segurança jurídica do seu direito e daria ao Estado a possibilidade de, tendo isso, ou pelo menos tendo assegurado o direito dessas comunidades, poder fazer uma negociação quase que de igual para igual, ou pelo menos em melhores condições de equilíbrio, para os possíveis reassentamentos. Entretanto, o termo de compromisso ele não vem sendo utilizado. Só em 2012 o ICMBio fez uma regulamentação por meio de uma instrução normativa, e em maio desse ano foi assinado um termo de compromisso entre uma comunidade quilombola que vive dentro do Parque Nacional de Aparados da Serra, no Rio Grande do Sul, com o ICMBio, que, lamentavelmente, foi cancelado posteriormente. O presidente do ICMBio foi à comunidade e retirou a assinatura que ele tinha feito ao termo. Eu queria, inclusive, aproveitar a oportunidade de deixar com o senhor uma cópia do termo com a assinatura e as notas que foram realizadas, feitas pelo Movimento Negro Unificado, o Movimento dos Quilombolas, à época, sobre isso. O que me surpreende nesse caso, e aí realmente eu tenho um incômodo muito grande, é que não se dê a essas comunidades essa alternativa de direito, ao mesmo tempo, né, a mesma gestão ambiental que tem essa preocupação de não permitir a essas comunidades esse direito de permanência de uma forma legalizada, é a gestão que aceitou reduzir um conjunto de unidades de conservação para a construção das hidrelétricas do Tapajós. Portanto, eu acho que nós temos aqui dois pesos e duas medidas na vontade política de se avançar na solução dos problemas. E acho que essa é uma questão central para se considerar, né? O que nós estamos vendo hoje, lamentavelmente, é um grande retrocesso. Nós não temos o avanço na criação de áreas, nós não estamos permitindo que esses acordos avancem no sentido de buscar a solução dos problemas, mas estamos com todo o Sistema Nacional de Unidades de Conservação extremamente pressionado e premido por um conjunto de outras iniciativas. E aí, Roberto, a gente ainda não tem o registro da extinção, mas muito provavelmente nós teremos em breve daquela bromélia que era endêmica e única na região onde foi construído o lago da hidrelétrica de Barra Grande, em Santa Catarina. Então, acho que nós vivemos hoje no Brasil uma falsa dicotomia com as populações tradicionais, com os agricultores familiares, e colocamos muito foco nisso como problema, quando, na verdade, o problema em relação à sustentabilidade do Sistema Nacional de Unidades de Conservação está em outras soluções, em outras questões. Eu considero que hoje a legislação já traz, assim como o termo de compromisso, a possibilidade dos mosaicos, dos zoneamentos dentro das unidades, já traz um conjunto de instrumentos que poderiam viabilizar, né, essa visão, digamos, mais racional e de bom senso para permitir a gestão ambiental. Lamentavelmente, o que está faltando é uma certa coerência e um investimento mais claro na vontade de fazer. Então, se não é para aceitar as comunidades dentro, então vamos indenizar, vamos reassentar, vamos cumprir aquilo que a legislação já estabelece como um caminho. E acho que a proposta que está posta no projeto de lei que o senhor relatou, deputado, ela é uma proposta... Eu diria assim, o Sistema Nacional de Unidades de Conservação não precisaria de novos instrumentos. Mas eu vejo que a proposta vem no sentido de buscar resolver um problema. Mas eu acho que para resolver o problema, ela tinha que ter um dispositivo que permitisse a reclassificação automática de todas as situações de presença de populações. E que desse ao poder público, ao contrário, o ônus de reverter e dizer, não, aqui não, nós vamos reassentar. Porque enquanto está na mão do poder público o direito de fazer, o poder público não está reassentando, não está assinando o termo de compromisso, ou seja, quem está perdendo em direito são as comunidades locais. E acho que isso todos nós reconhecemos, que em especial num governo que prima pelo discurso da inclusão social, é bastante controverso. Obrigada. Eu queria, nesse momento, abrir um espaçozinho rápido para Roberto prestar duas informações, rapidamente, porque aí desfaço a mesa para os novos debatedores. Cumprimentando os parlamentares aqui presentes,
também, deputado Sarney Filho, presidente da Comissão de Direitos Humanos, e todos, nós estamos, obviamente, numa obrigação, não é, presidente, de apresentar os esclarecimentos necessários, as provocações tão candentes da minha colega Adriana. É o seguinte, primeiro, muito obrigado pela sua presença, realmente é uma situação atípica e está prestes a ser resolvida, porque a criação da Rebio é posterior à existência de um assentamento. Então, obviamente, e há uma série de desenhos que, evidentemente, você não pode criar uma Rebio em cima de uma área de ocupação humana. Isso descaracteriza, inclusive, o próprio conceito da área. Os extremos são relativamente tratáveis. E quais são os extremos? Tem um extremo daquelas áreas que são os últimos remanescentes, as áreas realmente insubstituíveis e onde a ação humana tem que ser moderada e redirecionada, não é? Tem dois exemplos aí, tem o pessoal do Gurupi, aquela é uma das áreas, e a outra área, assim, de cabeça que eu posso citar, é aquela do Monte Pascoal, onde eu falei, olha, isso dá para conversar qualquer coisa, mas enquanto o pessoal estiver cortando madeira lá, não dá para conversar. Por quê? Porque... Não é uma questão de, digamos, é pelos motivos, não é pelos méritos, nem pelos direitos das pessoas, mas realmente tirar aquela última remanescente floresta é um desastre, tanto ambiental quanto social. Tem outras áreas aí que estão no meio, não é? Então, rebios como essa, que foram criadas e com um desenho rapidamente, que se verificou que não era apropriado, isso a gente tem. Agora, o miolo quantitativo é que é a parte mais difícil. E nós estamos, digamos, eu já vou me adiantar em dizer que nós estamos com o diretor do Departamento de Áreas Protegidas, que é um especialista de altíssimo nível nessa questão, e temos o diretor que pega a questão das áreas de uso sustentável. Essas áreas, nós temos pessoas de excelente nível. Não é uma questão de falta do conhecimento, é de tentar avançar. Amanhã temos uma reunião com um grupo da Amazônia, de uma área que vocês bem conhecem, que é essa situação. Foi criado um vultoso sistema de unidade de conservação muito importante, mas em cima de áreas onde o próprio governo federal, ao longo de décadas, incentivou e financiou o estabelecimento de populações humanas. Tem uma rodovia federal lá. Como é que você faz isso? Há um ano e meio que a gente está olhando todos os desenhos possíveis, estão finalmente chegando a uma convergência. É óbvio que isso tem que ser resolvido. E posso dar os exemplos de todas as áreas em que a gente está olhando. Porque, como o senhor colocou, sem isso a gente não tem credibilidade para criar novas UCs. Mas eu acho que é essencial reforçar que a criação de novas UCs ajuda na resolução das situações já existentes. Aquele exemplo que você citou, Adriana, não foi só a desafetação de áreas em termos de interesse hidrelétrico. Aquele processo levou à expansão daquelas UCs em outras direções. Ou seja, houve um crescimento líquido daquelas UCs. Assim como... E aí se colocou corretamente. Obviamente, alguns setores têm alto poder de alavancagem, né? Mas esse tipo de precedente eu acho que tem que ser usado também. Como é que nós podemos criar UCs para diminuir a pressão e facilitar a resolução de outras áreas onde você tem que realmente dar uma solução construtiva para as questões sociais. E eu queria também, deputado, daqui a pouco eu vou ter que sair, mas eu queria dizer que estamos inteiramente à disposição de todos aqui, reconhecer a contribuição, o ex-ministro do Meio Ambiente aqui presente também, é um negócio que nós levamos com a maior importância, se não está andando mais rápido, é porque as soluções são complexas mesmo, e aprecio muito. Aliás, o senhor tem me dado essa palavra agora também. Presidente, só antes de concluir essa mesa, sim, alguns pequenos esclarecimentos também aí, já mais como exatamente dentro daquilo que o Roberto Brandão falou aí, que o nosso secretário falou. Primeiro, eu também entendo, assim como a Adriana, que a nossa legislação do SNUC, ela aplicada corretamente, ela supre essas deficiências. Não vejo a necessidade de se mexer nessa legislação. Aliás, quero dizer que quando esse estudo falado pela Adriana foi feito, eu era o ministro, foi eu que autorizei que esse estudo fosse feito, do qual
o Roberto Cavalcante pela Conservation Internacional também participou, como também a regulamentação da lei do SNUC foi durante a nossa gestão e foi o resultado de uma discussão muito demorada, mas acho que ela contemplou as preocupações de então. O que eu gostaria de rapidamente, porque eu acho que está muito pertinente dentro disso, primeiro, não é de hoje, a nossa comissão de meio ambiente, ela destina recursos orçamentários para a regularização fundiária das unidades de conservação. Um dos grandes problemas é esse, é que se desapropria e não se paga aqueles que têm direito de receber. Não estou falando de pagar de grileiro, isso não, grileiro tem que ir para a polícia. Mas aqueles proprietários que legitimamente exploram a sua terra e foram meio que pegos de surpresa. Isso tanto vale para a unidade de conservação, como também vale para as áreas indígenas, onde eu fui relator há pouco tempo de uma questão no Mato Grosso do Sul, e o próprio Ministério Público foi quem sugeriu isso que está no nosso relatório, que é justamente que a gente revisse essa legislação no sentido de poder indenizar nas terras indígenas, o que não é o caso nas unidades de conservação. E também, aqui foi dito, e eu acho que com muita propriedade, que é preciso vontade política, é preciso que essa questão seja uma questão central do governo. Infelizmente, não é. Não estou dizendo que não seja do Ministério do Meio Ambiente. Do Ministério do Meio Ambiente é, com certeza. Mas do governo não é. E não sendo do governo, evidentemente a situação fica muito difícil. Eu fiz um requerimento para saber por onde anda a destinação dos recursos que a Comissão de Meio Ambiente deu, pela Comissão de Orçamento. Não se sabe. Parece-me que menos de 10% foram aplicados. Quando esses recursos são mandados para a Comissão de Orçamento, é preciso que aí os membros do Instituto Chico Mendes, do Ministério de Meio Ambiente, do governo, estejam lá para fazer com que o relator adjunto, não tire muito dinheiro, consiga o dinheiro. A luta começa aí e acaba quando os recursos são internalizados. Infelizmente, isso não ocorre. Infelizmente, isso não tem ocorrido. Então, eu acho que os instrumentos existem. O que falta realmente é uma concertação do poder público, aí no caso principalmente a União, mas os estados e municípios também têm sua parcela de responsabilidade, para poder encaminhar a resolução disso. Não é confortável para mim, não é confortável para o deputado Henrique Afonso, que a gente tem unidade de conservação, nós que somos do Partido Verde, e ao mesmo tempo sejamos confrontados com a questão social. Como é que nós vamos resolver isso? Então eu acho que e eu tenho experiência aqui na comissão, não é de hoje, várias unidades de conservação têm sofrido alterações. Graças à nossa atuação, essas alterações não implicam na diminuição da área total, mas às vezes implicam na exclusão de determinadas áreas, sempre de interesse econômico, ou para mineração, ou para hidrelétrica. E para o povo? Por que não se faz um estudo disso? Aqui a gente promete passar direto isso aqui na comissão, não demora 2 dias, se vier para cá uma proposta de refazer as unidades de conservação, onde nós temos esse problema, desde que não seja diminuindo, desde que seja ampliando, desde que seja mantendo aqueles objetivos pelos quais elas foram criadas. Então, presidente, eram essas observações, vou ficar aqui para ouvir aí as outras palestras. Desfazendo a mesa aqui, agradecendo a todos, eu queria convidar, justamente para prestigiar a segunda mesa, que o Sarney Filho viesse aqui conduzir os trabalhos. O Zequinha trabalhar um pouquinho, porque ele anda muito.
aqui. Só estou batendo papo. São três? Bem, dando continuidade à segunda etapa da nossa reunião de audiência pública conjunta, que tenta verificar a situação das populações que vivem em unidades de conservação de proteção integral, já está presente aqui na mesa a doutora Maria Alegrete, presidente do Memorial Chico Mendes. Também convido para fazer parte da mesa o senhor Arno Gerck Júnior, coordenador técnico do Instituto da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, e o senhor Jean-François Timmers, superintendente de políticas da WWF Brasil. Então, para não perdermos pela ordem de inscrição aqui, eu concedo a palavra ao senhor Arno Gerck Júnior, coordenador técnico do Instituto da Confederação Nacional da Agricultura. Pode chegar mais para lá, ficar mais confortável. Vai. Senhor deputado, muito boa tarde. Agradeço o convite da participação do Instituto CNA e da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil para a discussão desse tema que é fundamental para o setor produtivo brasileiro também. Eu iria dispor do visual do PowerPoint, mas por conta dos questionamentos de Vossa Excelência, eu acho que é importante a gente pontuar um pouquinho, terão algumas respostas aos seus questionamentos. Nós vamos fazer isso de forma bem séria e bem rápida. Contador. O Instituto CNA nasceu há aproximadamente 4 anos, nós somos um membro do sistema CNA e foi criado justamente para fazer a discussão, senhor presidente, dessas questões que são pululantes, enfim, para o produtor rural, para a sociedade rural brasileira em si. Também a discussão desses assuntos que tocariam o cotidiano hoje da sociedade brasileira, né? Tratando de temas dos mais diversos. No Instituto CNA nós temos vários observatórios, se destaca entre eles o Observatório de Segurança Jurídica no Campo, que é um observatório que discute problemas de invasão de propriedade, problemas ambientais também, entre outros, que trataremos numa outra oportunidade. Nós temos um levantamento muito rápido acerca da discussão desse tema, que é fundamental para a discussão do exercício da atividade produtiva do produtor rural brasileiro. Quando nós criamos o observatório, nós começamos a pensar nos problemas enfrentados pelos produtores rurais e elencamos um sem número, entre eles, problemas de preço, problemas de intempéries climáticas, falta de seguro, enfim, o problema do aumento dos insumos, da queda dos preços das commodities. Identificamos um problema severo, gravíssimo, que inviabiliza a produção no Brasil também, que é a insegurança jurídica no campo. Dentre os casos de insegurança jurídica, nós podemos relacionar o tema dessa reunião de hoje, que é a criação e a não regularização das unidades de conservação. Em alguns momentos, isso acontece porque isso chega aos nossos ouvidos, o produtor rural dorme produtor, proprietário da sua terra, enfim, isso quando eu falo é de todos os tamanhos, o grande, o médio, o pequeno, e acorda no outro dia sem saber o que fazer com o problema que lhe foi criado por um decreto presidencial de criação de unidade de conservação. No momento do início das propostas de estudo de criação de unidade de conservação, nós já identificamos um decréscimo no preço das propriedades, já existe uma inquietação acerca do desenvolvimento, da possibilidade de venda dessas propriedades também. Então, muitos produtores, enfim, regiões inteiras, muitas vezes se veem preocupados com a instabilidade que é causada por conta disso. Não porque seja desimportante a criação de unidades de conservação. O produtor rural brasileiro hoje, eu posso dizer, é o maior preocupado no Brasil com a preservação do meio ambiente, porque é no meio ambiente que ele trabalha, da onde ele tira o seu sustento, que ele precisa preservar para poder garantir a produção do alimento, enfim, que chega às nossas mesas. Na realidade,
É nesse sentido, é essa preocupação que nós temos, da criação de unidade de conservação e da despreocupação ou da impossibilidade de levar a cabo o processo de criação dessas unidades. Nós fizemos um levantamento breve, nós temos hoje 1.780 unidades de conservação em todo o Brasil, incluindo as RPPNs, as reservas particulares. Esse conjunto de unidades de conservação, tanto de todas as esferas, federal, estadual e municipal, totalizaria alguma coisa hoje em torno de quase 124 milhões de hectares, alguma coisa próxima de 14% de todo o território nacional. Hoje nós temos 313 unidades de conservação federais em todo o Brasil. Comprovando essa preocupação com a preservação ambiental e com a evolução tecnológica do agronegócio brasileiro, que reduzirá e vem reduzindo a área explorada e aumentando, majorando de forma fantástica a produção de alimentos, nós verificamos que de 85 para cá, até 2006, o último levantamento que nós fizemos, a área dos estabelecimentos agropecuários diminuiu 12%. Mas a produção, a quantidade de matas e florestas dentro das propriedades rurais vem aumentando. Nós acreditamos, inclusive, que o impacto do novo Código Florestal vai majorar, em termos de áreas protegidas, em alguma coisa na casa de 30 milhões de hectares. Esse número a gente ainda vem conversando. Se a gente for fazer um levantamento entre produção e utilização de área, nós podemos identificar que nós perdemos 45 milhões de hectares de 85 para cá, em termos de áreas de produção, e aumentamos em 144% a produção de grãos no Brasil. Ou seja, estamos majorando a produção, estamos levando adiante a nossa obrigação de alimentar o mundo, que o Brasil é o segundo produtor de alimentos hoje no mundo, segundo país maior produtor de alimentos no mundo, acompanhando também essa preocupação com a preservação ambiental. Os processos de criação de unidade de conservação nós já conhecemos, existe uma previsão no SNUC, enfim, desse processo, mas nós acreditamos que esse processo precisa ser melhorado, no sentido de aumentar a efetividade da participação da comunidade afetada nos casos de criação de unidade de conservação. Nós temos casos hoje que pulam no Brasil, onde as unidades de conservação muitas vezes são criadas e os produtores não ficam sabendo, porque as audiências públicas foram diminutas, enfim, não houve a participação efetiva. Nós precisamos melhorar, dentro de um procedimento legal, a participação efetiva do produtor rural brasileiro, do proprietário rural, né, que vai ser afetado pela criação das unidades de conservação e acredita também na importância dessas unidades, desde que regularizadas a tempo. Nós já temos uma legislação hoje que prevê a necessidade da desapropriação dessas áreas no prazo de 5 anos. E isso não tem acontecido no Brasil, como alguns exemplos nós vamos apresentar, razão da nossa preocupação. Já citei o decreto de 41, que trata desse caso. Nós fizemos uma consulta no ano de 2011 ao ICMBio, questionando o passivo de áreas a serem regularizadas de unidade de conservação. Nós recebemos uma informação de 19 milhões de hectares. Fazendo uma conta bem simples, fazendo o cálculo com base na média do preço da terra do INCRA ou ao preço da terra média de mercado, e levantando também o orçamento total do ICMBio no ano de 2012, se replicássemos esse orçamento exclusivamente para regularização ambiental das unidades de conservação, nós teríamos alguma coisa aí na casa de 60 anos, calculados o valor da terra média pelo INCRA, destacando todo o valor do ICMBio para regularização ambiental das unidades de conservação. E pelo preço de mercado, nós vamos ter 240 anos, se o ICMBio não funcionar, senhor presidente, mas só indenizar, destinar esse recurso para regularização das unidades de conservação. É isso que nos preocupa. A criação das unidades de conservação hoje no Brasil não está associado ao processo de regularização fundiária necessariamente. É isso que nós temos que discutir. Há necessidade de uma previsão orçamento prévio para a gente poder discutir e fazer a indenização daquele que vai perder sua capacidade produtiva, o seu ganha-pão, enfim, a sua propriedade, o seu direito de propriedade também previsto na Constituição. Também no levantamento nós temos junto ao ICMBio, que mostra da preocupação da efetivação das unidades de conservação. Nós temos hoje, no último levantamento, das 313 unidades, somente 44 estão demarcadas.
formação oficial do ICMBio, alguma coisa de 60 dias atrás. Ou seja, sequer o processo de delimitação da unidade de conservação, seja ela de uso sustentável ou de proteção integral, ela tem sido feita, tem sido desenvolvida pelo poder público. E uma coisa importante, senhor presidente, é que o regulamento do SNUC, no artigo 33, prevê que o dinheiro, a prioridade do investimento do valor da compensação ambiental deve ser destinado à regularização fundiária e também à delimitação das unidades, coisa que nós vamos ver que tem dinheiro sobrando, mas o dinheiro não tem chegado à finalidade, não tem sido empregado na finalidade a que se destina. Nós temos um exemplo, parque lá do Nascentes do Rio Parnaíba. Até, inclusive, eu vi no folhetim de hoje que foi aprovado, parece, a alteração de limites daquela unidade. Uma das alternativas inteligentes, de repente, a gente conseguir avançar na discussão e na solução desse problema. Na realidade, parece que foi desafetado uma parte de produção com majoração da unidade. É importante que se diga também que nós fizemos um levantamento, nós não temos certeza, se o ICMBio conhece agora a nova situação fundiária daquela nova área. Por quê, deputado? Porque o estudo fundiário, na hora da criação de uma unidade de conservação, é feito depois. Então, no momento do processo de criação, nós não sabemos efetivamente qual é a situação fundiária daquela área que pode vir a ser transformada em unidade de conservação. Esse é um dos exemplos. E para demonstrar isso, a disponibilidade de recursos do Estado para realizar o mistério da regularização fundiária, nós trouxemos aqui uma foto das contas de compensação ambiental que são administradas pelo ICMBio e hoje são alocadas na Caixa Econômica Federal. No caso dessa unidade, que foi criada no ano de 2002, não se sabe ainda as pessoas que estão afetadas, enfim, nós temos um sem número de problemas, nós temos destinado já, deputado Sarney Filho, R$ 2 milhões para regularização fundiária, quando somente R$ 308 foram gastos para essa finalidade. R$ 1.999.000 estão na Caixa Econômica Federal aguardando a despesa, o investimento desse dinheiro no bolso do proprietário atingido pela unidade. Esse exemplo se repete no Parque de Itatiaia, como foi comentado, inclusive, um dos parques, eu acho, mais antigos do Brasil, né? Até hoje, não obstante criado em 1937, 64% da área ainda está em nome de particulares. Então, esse é um problema que é isso que causa a insegurança jurídica, a insatisfação, a desconfiança do particular que é desapropriado e isso que causa nele a certeza de que não vai ser indenizado dentro do prazo de 5 anos previsto pelo decreto de 1941. Serra dos Ovos é um outro exemplo, criado em 1939, tem dinheiro disponível e esse dinheiro não chega ao produtor. Parque Nacional de São Joaquim, criado em 61, mesmo problema, tem dinheiro, a gente não consegue chegar lá. Em conversa, por exemplo, com muitos chefes de parque, de unidade de conservação do ICMBio, eles vêm dizendo, Arno, tem dinheiro, eu não tenho agente para operacionalizar os processos, eu preciso de ajuda, eu preciso operacionalizar, melhorar a quantidade de pessoas a trabalhar no desenvolvimento dessa regularização. Dinheiro tem, isso é uma prova, nós temos um resumo aqui que ao final nós vamos mostrar. Para o Brasil, criado em 99 também, até hoje não possui plano de manejo. Nós tivemos uma discussão acerca disso, num processo judicial, onde o juiz da causa disse, esses parques aí da década de 30 não servem de exemplo. Então, nós vamos fazer um levantamento dos parques novos, criados em 2003 até 2008. E essa é a situação se repete. Foram criadas 61 unidades nesse período, 2003, 2008. 23 milhões de hectares foram criados, foram desapropriados em tese, porque não houve ainda processo de apropriação. Somente 3,4%, 799 mil hectares, estão hoje em nome da União. Tem a unidade com o percentual de 100% em nome da União, ou seja, efetivamente regularizado. Isso é um problema de unidades também que foram criadas sem hoje a conclusão dos processos de planos de manejo, que, segundo o regulamento, tem um prazo de 5 anos para que sejam realizados. Nós fizemos, acompanhando também o senhor Antoninho, nós fizemos um levantamento no ano passado, agora nós temos um mais atual, que deve sair alguns dias, das propostas de criação de novas unidades de conservação só do ICMBio. Nós temos 313,
nós não temos o avançar do processo de regularização fundiária. E nós temos no forno mais 254 propostas de criação, sem preocupação orçamentária, porque nós não conseguimos sequer indenizar o passado. Aquilo que já existe não está sendo concluído, o objetivo de preservação não está sendo alcançado, porque o nosso produtor que está lá dentro, o proprietário rural, precisa e tem direito pelo SNUC a continuar lá exercitando sua atividade produtiva até ser desapropriado. Então, o problema também, além disso, é que o produtor rural, depois que tem criado uma unidade de conservação em sua propriedade, perde muitas vezes acesso ao financiamento bancário, perde a capacidade de produzir e permanece assim por anos a fio. Então, já estou encaminhando para a finalização. Nós temos aqui um levantamento, por exemplo, das propostas de criação de unidade de conservação, das 254. Se a gente for fazer a desapropriação de toda a área, que nós não sabemos a situação, porque nem o CMBio sabe, nós gastaríamos a preço de mercado 6 bilhões de reais para criar 9 unidades. Preço, área, preço da terra nua, medida pelo INCRA, e preço pelo mercado também. Não há condições financeiras para a criação disso de forma eficaz. Nós tratamos rapidamente aqui do decreto 4340, cujo artigo 33 prevê o dinheiro da compensação ambiental precisar ir prioritariamente, está lá, regularização fundiária e demarcação de terras. Nós fizemos um levantamento nas contas do Fundo de Compensação Ambiental e chegamos a essa conclusão. Ali o gráfico saiu ruim. Nós tivemos de 2009 até hoje 222 milhões de reais depositados no Fundo de Compensação Ambiental, que está hoje na Caixa Econômica Federal. Desse valor, somente 54 milhões foram gastos. Nós temos todo o levantamento, é um acompanhamento criterioso do ICMBio nesse sentido. Desses valores todos, 0,3 foram gastos até agora em implementação de infraestrutura, planos de manejo 0,5, recolhimento de impostos 2,5, outras finalidades 7%, regularização fundiária 36%, não obstante seja a regularização fundiária a prioridade prevista no decreto. E 52% foi operado para a implementação de unidade, segunda razão para gasto do investimento do ICMBio. Se a gente for examinar na parte de baixo, implementação de unidade de 93 milhões que estão depositados hoje, 30% foram gastos, ou seja, dinheiro tem para implementar. Regularização fundiária de 98 milhões que estão depositados hoje na Caixa Econômica Federal, 20% foram utilizados. Ou seja, nós temos dinheiro, nós temos recursos para começar a fazer um trabalho de regularização, mas depende também da efetividade desse trabalho junto aos órgãos competentes, no caso, né, o ICMBio, enfim, o Ministério do Meio Ambiente. Nós verificamos um sem número de problemas nos processos de criação de unidade de conservação. Nós identificamos, por exemplo, deputado, lá em Chapada das Mesas, lá no seu estado, uma região fantástica, maravilhosa, identificamos um problema, Parque Chapada das Mesas foi criado em 2005, por exemplo. E eles possuem um problema característico lá da titulação dominial. Todas as pessoas que estão no parque têm título, mas o título não tem a área, não tem a delimitação, a demarcação da área. Essas pessoas, muitas vezes carentes, não têm condições de contratar um advogado para fazer a solução disso. E sem isso, nós não vamos andar para frente na regularização fundiária daquela propriedade. Não há expectativa nenhuma para regularização disso, até porque não há defensoria pública naquela região. Até nós andamos conversando, discutindo essas propostas, de melhorar o processo de criação e regularização fundiária. Nós precisamos de defensoria pública em todos os municípios. Nós precisamos de justiça gratuita para aquele que é desapropriado, porque ele já está perdendo patrimônio. Precisamos disso também. Precisamos de estudos preliminares mais bem feitos, participação efetiva do produtor e a possibilidade, deputado, também, de discutirmos aqui no Congresso a alteração dos limites daqueles casos mais problemáticos. Casos que, como o exemplo do nascente do Rio Parnaíba, podem começar a ser discutidos, resolvidos, talvez, com a revisão desses limites, né? Que é uma das possibilidades de início da solução desse problema. Mas, enfim, o Instituto Senef fica feliz de poder participar dessa discussão. Nós queremos efetivamente participar, se pudermos, enfim, da construção de um modelo melhor para a solução do problema anterior, porque nós acreditamos que não há possibilidade de criarmos novas unidades de conservação com um passivo bilionário que nós sequer hoje
o governo não sabe, né? Não tem conhecimento do passivo, do tamanho do passivo necessário para a regularização. Muito obrigado. Obrigado. Bem, eu devo esclarecer o seguinte, houve momentos em que a criação de unidades de conservação se fazia extremamente necessária. Eram momentos em que o desmatamento estava um descontrole absoluto, a Amazônia, os índices estavam assustadores e era necessário que a gente criasse barreiras dentro de estudos, dos quais alguns aqui participaram, Adriana mesmo, Maria Alegrete, muitos, era necessário isso. Eu mesmo, como ministro, cheguei a questionar algumas vezes exatamente isso. Como é que nós vamos criar novas unidades de conservação se as antigas ainda não estão consolidadas? Bem, fui convencido e me convenci realmente de que naquele momento não era o momento, era o momento de embate. Então, naquele momento não era o momento da gente tratar dessa questão. O principal era estancar, diminuir o ritmo do desmatamento e o modelo econômico que estava sendo implantado, principalmente na Amazônia. Eu acho que esse momento passou. Graças a Deus, a legislação, e aí eu discordo do colega aqui, Arnaldo, a legislação foi consolidada, infelizmente, conforme eu já tinha dito antes, a mudança no Código Florestal, ao contrário de estar nos dando certeza de que nós vamos ter plantios de áreas de preservação permanente, que vamos ter reconstrução de reserva legal, ao contrário, nós estamos vendo o desmatamento na Amazônia aumentando enormemente, nós estamos vendo o desmatamento no Cerrado descontrolado, nós vimos depois de 4 anos o desmatamento na Mata Atlântica voltar a crescer, então é preocupante. Talvez tudo isso faça com que essa discussão, que é séria e que é necessária, ela possa ficar até um pouco escanteada, porque já se começa a temer um descontrole do desmatamento. Mas, de qualquer forma, eu acho o seguinte, há passos a serem dados. Por exemplo, vou colocar aqui, porque aí vocês podem discutir, inclusive o pessoal ligado ao governo. Foi feito agora, inclusive, posso dizer com toda a humildade, que foi uma sugestão minha já há algum tempo, os parques da Copa. Os parques da Copa. Esses parques da Copa, me parece que são 10, 12, não sei quantos são, quer dizer, poderia o governo começar por eles. Pegava esses parques e pegava eles e olha, esse parque aqui, agora vamos fazer o plano de manejo, vamos regularizar a situação fundiária. Já era um começo. Você tinha um foco, você podia cobrar, vamos pegar esses parques da Copa e começar. É uma sugestão que fica aqui. Mas bem, vamos dar sequência, vamos ouvir agora o Jean-François Timmers, que é o superintendente de políticas públicas da WWF Brasil. E depois, por último, a Maria Alegrete, que é presidente do Memorial Chico Mendes, que tem uma vasta experiência na área de desenvolvimento sustentável. Pois não. Tem um microfone sem fio aí? Ok. Vou embaixo, né? Bom, boa tarde. Eu vou tentar encurtar a minha apresentação para a gente ter mais espaço de discussão. Passando. Então, o SNUC, a lei que rege o Sistema Nacional de Unidades de Conservação, regulamenta a Constituição Federal, que é o artigo 225, que garante o direito a um meio ambiente conservado e estabelece uma corresponsabilidade entre governo e sociedade para sua manutenção. Dentro do sistema, nós temos uma caixa de ferramentas com 12 categorias. Dessas aí, as que estão aqui em negritos, todas prevê a presença humana dentro dos seus limites. E mais duas prevê usos econômicos também. Só das 12, 4 categorias estão exclusivamente dedicadas à conservação, 3 delas públicas e 1 de direito privado. Então, a gente tem um desafio enorme no Brasil pela riqueza e biodiversidade que a gente tem e pelas mudanças de uso do solo que o país conhece.
O que é o objetivo do SNUC, do Sistema de Unidades de Conservação? É ter uma amostra representativa da diversidade biológica do Brasil para nossos netos, nossos bisnetos. Enfim, é um acervo do povo brasileiro para sempre. É isso. E será que hoje essa diversidade biológica do Brasil ainda está bem representada? Será que toda a diversidade de fauna e flora que tem no Brasil é protegida? Vou passar. Hoje, no mundo, a gente observa que quase a metade das espécies vivas estão sofrendo algum grau de ameaça formal. Elas estão em extinção. Parcialmente, quase ameaçadas em ameaças graves e até 2% já estão extintas. Nós estamos vivendo, neste momento, a maior onda de extinção de espécies desde a era geológica. Inclusive, tem pessoas que dizem que o ser humano está fazendo mudanças no mundo de amplidão geológica. Isso está falando de antropoceno, para descrever o que está acontecendo em que a acidez dos oceanos, a atmosfera e toda a biosfera está sendo afetada, está sendo modificada profundamente pela ação humana. Esta mudança está particularmente, relativamente estável em determinadas regiões, como no mundo temperado. Mas no mundo tropical está despencando a integridade dos ecossistemas. Pode passar? E aí a gente vê que os desafios são muito diversos. A gente percebe que garantir uma amostra da biodiversidade do Ártico é relativamente mais fácil do que representar toda essa riqueza biológica que tem o Brasil. E nós temos algumas regiões, essa região do Brasil, da África Central e do Sudeste Asiático, que são as áreas hoje onde ocorrem as maiores fronteiras agrícolas. Vou passar? Posso passar? Então, a gente tem que conciliar os interesses. Esse é o nosso grande desafio e concordo em grande parte no teor da palestra do meu antecessor. A gente tem que reconhecer que os valores das unidades de conservação para diversidade, cenários de cultura, serviços ambientais e geração de renda. Serviços ambientais comprovados, inclusive, para a agricultura, no fornecimento de água, mas também em luta contra pragas. Existem uma série de benefícios e não há de se descartar nenhum instrumento nem outro. Vou passar aqui. Também, a renda bem implementada, uma unidade de conservação é um empreendimento econômico, que gera emprego, que gera renda e que gera, já houve alguns estudos aqui, são dados que eu não vou repetir aqui, mas que mostram que os valores econômicos envolvidos no sistema de unidades de conservação não é desprezível, longe de ser. E o valor potencial, se for ele bem implementado, é muito maior do que o valor real atual. Inclusive, os valores necessários para a regularização fundiária podem ser, em parte, não só absorvidos pela questão da compensação ambiental, e realmente há uma solução a se achar rápida para isso, mas também por valores de uma visitação feita na intensidade que está sendo feita, visitação em parques, em reserva em outros países. Passar. Então, alguns exemplos que eu vou passar mais rápido para a gente não entrar em detalhes. Passar. Mas, basicamente, a situação é muito diferenciada segundo os biomas. De novo, falando dessa representatividade que a gente tem. Na Amazônia, tem mais a metade de remanescente e menos de um quarto ainda convertido. E mais ou menos um quarto que é protegido em unidade de conservação. No Pampa, a situação é de mais da metade convertida e uma faixa protegida extremamente pequena. São duas situações muito contrastadas. Passar. Caatinga e Cerrado estão em situações mais comparáveis, mais ou menos com mais da metade convertido, mais ou menos a metade convertido e muito menos de um quarto preservado ou protegido formalmente em unidade de conservação. O Pantanal, claro, pela situação hídrica, ainda grande parte é de remanescente, mas tem também uma faixa convertida. A Mata Atlântica, a situação é quase invertida, mas os dois biomas têm formalmente protegido uma faixa proporcional similar. Vou passar. Então, na medida
em que no sistema marinho ainda é bem menor a representatividade, com menos de 2% de unidade de conservação e a maioria de uso sustentável. Na medida em que mais terra está sendo convertida, os espaços remanescentes para populações tradicionais ou para populações e para ecossistemas se restringem. E a tendência, nesses casos, é haver mais conflitos sobre esses espaços remanescentes. Nós estamos observando, na medida que a conversão de ecossistemas está se acelerando, há um processo de exclusão, tanto dos ecossistemas como também de populações. E aí a gente vê acontecendo conflitos cada vez mais exacerbados nos espaços remanescentes. O que está precisando é de um bom planejamento, um planejamento territorial que contemple todos os interesses envolvidos. Na medida que a fronteira agrícola avança no nosso cerrado, é o momento de se pensar aonde é necessário ou judicioso ou importante criar unidades de conservação, ao mesmo tempo que se planejar essa fronteira, esse avanço agrícola, e a possibilidade de conciliar os interesses. Vou passar. E vou, só um exemplo dessa, um pequeno exemplo, pode passar. A gente consegue e pode passar mais uma, pode começar a tentar fazer essa conciliação que é indispensável. E é, nesse sentido, nós do WWF estamos a favor, sim, da rediscussão de determinados limites inadequados. Nós estamos a favor, desde que a representatividade amostral do sistema se mantém ou aumenta. Ou seja, que nos garantimos para as futuras gerações essa amostra de informação genética, de informação biológica e os serviços ambientais associados. Passar. Então, acreditamos que precisa sim, nós estamos tendo uma excelente ferramenta, que foi muito, muito discutida aqui nesta casa, para as unidades de conservação, que precisa ser efetivada e implementada. E os entraves para isso, às vezes são entraves ideológicos, às vezes são entraves normativos ou administrativos que podem facilmente ser superados. No caso, a gente me lembra ter participado na minha vida profissional em muitos conflitos relacionados com a conservação. Na Marra, eu estive lá em campo durante muitos anos, mais de 10, 12 anos. Então, a gente vê que às vezes entraves são muito facilmente superados, mas não conseguem ser compreendidos e não conseguem ser efetivados por uma série de questões mais subjetivas do que objetivas. A gente acha que nós temos visto um exemplo nesse sentido em Minas Gerais, em que foi feito um esforço enorme de reavaliação desses entraves normativos, com forte esforço concentrado do Ministério Público e do sistema judiciário, e a gente viu que Minas conseguiu, não 100%, mas conseguiu avançar muito na regularização fundiária das suas unidades de conservação estaduais. Vou passar. Hoje, só para terminar, acabou de ser eleito um Parque Nacional Chileno para uma 8ª maravilha do mundo. Nós temos no Brasil, Iguaçu, nós temos as Chapadas, teria condição de ter a 9ª ou mais maravilhas do mundo no Brasil, nossos parques nacionais. Áreas que são capazes de levantar todo o orgulho nacional. É isso que a gente que está em jogo. E claro que as consequências econômicas disso são enormes, gigantescas e não valorizadas. Então, nós temos um tesouro nas mãos para ser valorizado. Para isso acontecer, um dos maiores desafios é fazer com que áreas diversas do governo consigam trabalhar juntas. E o nível municipal, estadual e federal juntos, não é só a área de meio ambiente para resolver essa questão, é a área de desenvolvimento econômico, é a área de infraestrutura junto. Enfim, a gente tem que pensar em melhor planejar de forma integrada essas diversas áreas do governo para termos uma chance de ver esses resultados alcançados. Eu vou terminar essa aqui. Citando o Iguaçu. Iguaçu é um exemplo de sucesso que, mesmo com uma visitação de milhares e milhares de pessoas todo ano, mesmo sendo um ícone do Brasil para o mundo inteiro, ainda está sendo ameaçado por uma estrada que corta o parque pelo meio. E, gente, será que não dá para você, para a gente começar a ponderar o que é mais ou menos importante nesse sentido, o que vamos querer deixar para nossos filhos? Queria agradecer. Obrigado. Obrigado. Vamos passar a palavra imediatamente à doutora Maria Alegretti,
que já foi secretária da Amazônia, do Ministério do Meio Ambiente, tem uma secretária de Meio Ambiente também já lá do Amapá, tem uma vasta experiência, professora, visitante lá nas, em várias universidades americanas, portanto, vamos ouvir com muita atenção o que ela tem a dizer. Obrigada, meu caríssimo ministro do Meio Ambiente, deputado Sarney Filho. Quero agradecer à comissão, ao deputado Pena, grande amigo também, do meu mesmo partido. E agradecer essa oportunidade de voltar a essa conversa das unidades de conservação, como falou a Adriana, um pouco déjà vu, se você pensa no SNUC. E queria, é uma oportunidade, eu acho que por falar por último, também eu vou fazer umas mudanças naquilo que eu pensei, mas eu vou lá porque eu quero apresentar algumas pequenas imagens. Bom, primeiro eu queria só fazer uma questão em relação ao tema dessa reunião, se nós não estamos tratando um pouco o inverso da questão, populações em unidades de conservação de proteção integral ou unidades de conservação de proteção integral em áreas tradicionalmente ocupadas por populações. Eu acho que é mais a segunda do que a primeira, por uma questão histórica. Nós temos uma herança de criação de unidades de conservação de proteção integral em áreas tradicionalmente ocupadas e uma herança, inclusive, de expulsão de populações para a criação de unidades de conservação. Então, acho que nós temos que... E o que a Adriana falou, o Jurássico, o SNUC, eu vou levar vocês para o pré-Jurássico, que é o pré-SNUC, que é o que aconteceu antes do SNUC, que é muito importante que a gente tenha sempre em mente como foi que esse sistema foi elaborado e que herança ele recebeu. Nós temos que fazer uma constatação sempre prévia quando se trata da Amazônia, mas não só, quando se trata do Brasil. Nós temos indígenas, caboclos, caiçaras, extrativistas, pescadores, ribeirinhos, quilombolas, que permitiram que o Brasil chegasse ao século XX com potência ambiental. Porque as unidades de conservação, elas são criadas geralmente em áreas que já foram protegidas anteriormente por gente que morava lá. Então, é uma herança. A herança que nós temos é social e ambiental, de verdade. E isso é um pressuposto que precisa ser sempre levado em consideração, principalmente pelo poder público. O que, que ocorreu no sul do Brasil e que não aconteceu na Amazônia? No sul do Brasil, a expansão capitalista, ela retirou essas populações. Na Amazônia, aconteceu o que eu chamo de uma revolução, porque as populações permaneceram. Porque nós temos no sul do Brasil pequenas ilhas, onde aquelas populações tradicionais, caboclas, ainda permaneceram, inclusive indígenas. Na Amazônia, por uma série de circunstâncias que não cabe analisar aqui, aconteceu um processo diferente. Nós tivemos a oportunidade de mudar esse processo histórico que não é nosso, é europeu, é a história do capitalismo, é a retirada das populações e a transformação da terra em propriedade privada. O que aconteceu na Amazônia não foi isso. Aconteceu uma mudança que foi o que a gente chama de uma reforma agrária ambiental. Então, a existência de populações locais com interesse na conservação é um patrimônio histórico, social e cultural que deveria nos orgulhar. Não existe, como alguém já falou aqui, a Adriana, não existe esse tipo de experiência em outros lugares do mundo. E o valor que é dado ao fato de termos populações interessadas na conservação fora do Brasil é muito alto. É uma pena que a gente ainda não conseguiu mostrar esse mesmo ponto aqui no Brasil. Ou seja, ao mesmo tempo que nós temos riquezas naturais e riquezas de biodiversidade únicas e insubstituíveis, nós também temos uma riqueza cultural, social, também insubstituível, porque ela é única no Brasil. E não dá mais para falar só na Amazônia. A gente tem que falar em todo, no litoral, as unidades que existem hoje no litoral têm esse mesmo significado. Por que, que eu estou indo para o pré-SNUC?
Porque nós temos que entender que nós, por esta pequena regressão histórica que eu fiz aqui, nós temos uma origens da sustentabilidade, da discussão da sustentabilidade, que aconteceram antes da Rio 92, antes do SNUC, e que a gente só vai conseguir entender os dilemas de hoje se nós conseguirmos levar em consideração as suas origens. Então, nós temos que reconhecer e lembrar que em 76, em Chapuri, estas populações de seringueiros foram contra o desmatamento. Isso não acontecia em nenhum lugar do Brasil, a não ser em Cubatão ou a luta contra a poluição das grandes indústrias. Cubatão e Chapuri são os dois ícones que nós temos do movimento ambiental brasileiro. 76, gente, é década de 70, por isso que é pré-jurássico, né? Nós estamos falando de um movimento que surgiu para impedir o desmatamento da floresta, que era meio de vida, sustentação para as pessoas que viviam da seringueira, da castanheira, da pesca, dos produtos da nossa biodiversidade. Em 85, este aqui, com a presença, com o apoio do Congresso, nós tivemos o primeiro Encontro Nacional de Seringueiros, onde surgiu a ideia de uma unidade de conservação de uso sustentável. Nós estamos falando em 85, e nós tivemos onde surgiu também o Conselho Nacional dos Seringueiros, que hoje é o Conselho Nacional das Populações Extrativistas. Isso foi, de fato, uma grande novidade. E por que surgiu a Reserva Extrativista como uma unidade diferente das outras? Porque nós fomos em todo o sistema existente, e ele não previa, ele não permitia que populações fossem reconhecidas como legítimas moradoras daquelas áreas. Ao contrário, até então, as populações eram expulsas das unidades de conservação. Isso acontecia regularmente como política pública. E quando fomos ao ex-IBDF dizer que queríamos uma unidade nova, nós recebemos a informação: não, vocês têm a FLONA. A FLONA permite, desde sempre, a presença, mas não regulariza, não reconhece direitos. E foi a insistência dessa população em querer permanecer na floresta e não querer ver a floresta dividida, não querer projeto de colonização, com antropólogos que, de fato, se associaram a esta briga, que em 1985 foi criado, então, o conceito de reserva extrativista. Em seguida, houve uma enorme repercussão internacional do assassinato do Chico Mendes. E foi essa repercussão, impacto causado, que permitiu que em 1990 fossem criadas as primeiras unidades de conservação, antes do SNUC, as primeiras unidades de conservação de uso sustentável, que foram as reservas extrativistas, 1 milhão e 300 mil hectares no Acre, no Amapá e em Rondônia. Nós estamos falando, então, de uma tradição social de construção de políticas que o Brasil também tem que se orgulhar. Não são construções burocráticas de gabinete, são da vida social das pessoas. E quando o SNUC foi criado, o que ele fez? Ele reconheceu essa história, mas ela já existia antes. E como isso, hoje, você tem inúmeros processos semelhantes acontecendo. Pequenos agricultores que querem uma outra forma de regularização, é um processo histórico que continua acontecendo. O que essa imagem representa? Representa um modo de vida. Pode-se dizer, bah, é uma pobreza. Não é a pobreza urbana, não é a periferia, é uma riqueza, que é um modo de vida dentro de uma riqueza de recursos naturais. Foram esses movimentos que aconteceram no Acre, de destruição da floresta, que levaram aos empates. Essa é uma foto histórica de 1988, no Seringal, onde nasceu Chico Mendes, onde foi feito um empate muito grande contra um desmatamento que acabou resultando no assassinato dele. E o que eram esses empates? Eram isso, reuniões no meio da floresta, reuniões que levavam as pessoas, que as pessoas iam com seus meios, andavam dias para chegar lá, com os seus meios, com a sua comida, lá eles deliberavam, Chico Mendes está ali no meio, deliberavam que não iam permitir que o desmatamento acontecesse. Isso tem um valor, uma tradição, uma história, que não podemos esquecer jamais.
E foi aqui, no Congresso, que em 1985, eles entregaram ao então presidente do Congresso, Ulisses Guimarães, as suas propostas, inclusive a de criação das reservas extrativistas, com uma mensagem: nós queremos ser reconhecidos como verdadeiros defensores. Quer dizer, que mensagem importante e significativa. E essa última imagem é só para lembrar que o assassinato dele teve a ver com a construção e asfaltamento da BR-156, ligando o sul do Brasil ao Acre. Quer dizer, nós estamos vivendo, ali foi o começo de uma grande política de investimento de infraestrutura na Amazônia, e que teve uma resistência, e as reservas extrativistas do Acre foram criadas para evitar o desmatamento trazido por essa estrada. E evitaram, de fato. Então, quando houve o assassinato, gerou-se uma condição política e social para que as primeiras reservas fossem criadas com o então presidente Sarney, em 1990, deputado Fábio Feldman, onde foram criadas as primeiras unidades de conservação, ou seja, de uso sustentável, ou seja, um momento em que uma conjuntura permitiu que esse conceito fosse introduzido na legislação brasileira. Que patrimônio é esse hoje? Hoje nós temos unidades, reservas extrativistas, reservas de desenvolvimento sustentável, federais e estaduais, são 89 unidades. Uma área de 24 milhões de hectares, 5% da Amazônia legal, 19% das bacias da Amazônia, 8% das florestas da região, beneficiando mais de 1,5 milhão de pessoas e estocando 3 bilhões de toneladas de carbono. Ou seja, esse é um patrimônio que foi socialmente construído. Então, ele é um patrimônio que não fez nada mais do que reconhecer direitos existentes. E inseriu uma variável. É um patrimônio partilhado ainda hoje. Hoje você tem a Natura tirando o óleo da castanha dentro dessas reservas, né? Você tem ainda a indústria de preservativos sendo feita com a borracha da reserva Chico Mendes. Qual é a síntese? As reservas mudaram o paradigma de desenvolvimento porque elas inseriram a questão social na discussão ambiental, que até então não existia. Quer dizer, se pensava a questão ambiental como se as pessoas não fossem relevantes. Mas foi um momento da história do país, como o deputado Sarney Filho falou, são momentos onde esses processos acontecem. Naquele momento, foi um momento onde a questão social precisava ser inserida até com certa radicalidade, porque senão ela não seria reconhecida. O que que aconteceu, qual foi o segundo resultado? Uma força institucional para essa tradição das populações amazônicas de cuidar dos meios de vida. Quer dizer, ela foi institucionalizada, uma tradição que podia se perder. O papel de proteção do patrimônio ambiental como interesse das pessoas, e por isso que eu acho importante hoje, quando a gente discute a questão dos pequenos agricultores, dos grandes agricultores, hoje essa oposição já não é mais tão gritante. As pessoas que vivem da agricultura sempre souberam e sabem o valor do patrimônio natural que elas têm. Não existe, não precisa existir essa oposição. Mas foi necessário, porque senão continuava a política de expulsar as populações das unidades de proteção integral. As alternativas já foram apresentadas aqui. Eu quero dizer as alternativas de regularização de unidades de conservação e populações tradicionais. O que que eu quero dizer? Eu quero dizer que existe o seguinte: não existe, para mim, é ilusão, é uma perspectiva equivocada a gente imaginar que esses conflitos não são solucionáveis. Esses conflitos são falsos, na verdade, existem alternativas na própria SNUC, existem alternativas que permitem a conciliação, existem exemplos de conciliação. O que eu acho que é o risco que existe para que esses problemas não sejam equacionados? Falta a institucionalidade para o desenvolvimento sustentável na Amazônia, que pode beneficiar os pequenos agricultores, que vai beneficiar as populações tradicionais. Falta.
Todo mundo fala, mas ninguém sabe aonde bater na porta para fazer com que esses projetos aconteçam. Você vai no ICMBio, o ICMBio mais fiscaliza e pune do que estimula. Então, se o pequeno agricultor for no ICMBio, ele vai ser punido. Aonde está a porta do desenvolvimento sustentável para você poder conciliar esses interesses? Falta investimentos sociais e econômicos que permitam que essa conciliação aconteça. Falta regularização, como já se falou aqui. Falta uma visão estratégica a respeito da importância de todas as modalidades de proteção. Face o quê? Os riscos que nós temos do desmatamento. Então, eu queria concluir dizendo o seguinte, nós temos uma fronteira aberta. Se a fronteira na Amazônia é uma fronteira aberta, ela não tem regularização fundiária nem para o indígena, nem para o extrativista, nem para o pequeno e nem para o grande. Porque todos vão disputar os mesmos espaços. Então, enquanto essa fronteira não for regularizada do ponto de vista de quem tem acesso a quem, ao quê, de quais direitos precisam ser respeitados e de como esse planejamento tem que ser feito, essa disputa vai continuar. Então, é uma disputa cuja resolução interessa a todos, interessa ao grande, ao pequeno, aos indígenas e aos extrativistas. E eles são os protagonistas dessa mudança, se não encontrarem os seus interesses comuns, vão ficar disputando. Agora, não cabe mais aquela postura de criação de unidade de conservação no gabinete. Isso não cabe mais. Eu acho que essa fase passou. E essa fase, eu acho que em alguns momentos, ela continua existindo na burocracia do órgão ambiental, que acha que se acha no poder de canetar e não perceber que consequências isso tem, seja para quem for. Eu acho que essa política, de fato, ela tem que terminar. Para concluir, eu queria levantar um aspecto. Quando se fala das unidades de conservação de proteção integral, como o secretário falou aqui, o que que se busca? Busca-se a representatividade dos diferentes, digamos, sistemas, e a representatividade da biodiversidade e a representatividade dos biomas. E quando se alcança essa representatividade, de certa forma, diminui-se o interesse pela criação de novas unidades. No caso das unidades de conservação de uso sustentável, não é esse o critério, que é uma das razões de conflito. Não basta você dizer, já criamos 70, não basta você dizer. Por quê? Porque onde tiver comunidades com direito à terra e aos recursos, uma nova reserva poderá e deverá ser criada. Então o critério não é o mesmo. E isso dificulta muito a definição das políticas, porque o órgão ambiental olha e diz, já criou demais, não pode. Ou olha e diz, isso aqui já temos um bioma desse tipo. Não é esse o critério para as populações. Para as populações são direitos históricos, fundiários, que devem ser respeitados quando elas estiverem, quando esse direito for requisitado. Então, essa é uma diferença que tem que ser entendida, a razão pela qual eu resolvi fazer essa exposição, porque essa é a dificuldade que as pessoas têm para formular as políticas. E lembrar para o setor público que as unidades, elas vêm, as reservas, elas são anteriores ao SNUC, elas não surgiram com o SNUC, e elas vão continuar. Portanto, é uma realidade que precisa ser entendida e respeitada. Obrigada. Muito bem. Eu passo a palavra agora ao deputado Henrique Afonso, que é o proponente da audiência pública, e peço ao presidente Pena que reassuma seu lugar aqui presidindo a nossa reunião. Vamos ouvir agora o nosso deputado Henrique Afonso do Acre. Senhor presidente, eu quero que o senhor me permita fazer uma leitura rápida, não vai levar 3 minutos. Eu sei, meu amigo. Posicionamento do meu mandato sobre essa questão que está aqui em pauta, e depois gostaria que o senhor me liberasse, que eu bati 2 tomografias na minha cabeça e estou sentindo uma certa dormência e com forte dor de cabeça, só fiquei aqui até o final, porque eu não queria perder todas as exposições
e a doutora Maria Alegrete ficou por último, queria também ouvi-la, né, dentro desse debate que é um dos debates que há 6 anos eu já tentava trazer aqui para casa, no âmbito da Comissão da Amazônia, né. Nós tivemos muitas dificuldades. Como disse praticamente todos os expositores, é uma situação muito complexa. E, para mim, particularmente, é a primeira vez que eu tenho um debate nessa magnitude, né, com um nível de compreensão onde envolve aqui vários olhares em torno dessa problemática. Eu sou da Amazônia, acho que o olhar que eu tenho é para esse bioma, embora a gente considera aspectos que foram colocados aqui pelo Arno, que são questões que me acrescentaram, por isso tão complexo o tema. Mas meu olhar é por essa questão das populações tradicionais mesmo, que, ao meu ver, é a violação aos seus direitos fundamentais, como se forçasse tirar o homem, o ribeirinho, pescador, desse ecossistema, como se ele não fizesse parte. Realmente, a gente vem acompanhando, inclusive, quero depois deixar um livro que eu organizei, A Natureza do Alto Juruá, que mostra também que, paralelo à luta que se dava do empate feito, liderado por Chico Mendes, também era feito na região do Vale do Juruá, que é uma região onde tem um parque, chamado Parque Nacional da Serra do Divisor, e até fiquei um pouco surpreendido, que é um dos lugares de maior concentração de biodiversidade do planeta Terra, né? Achei até interessante não ter sido tocado, com potencial extraordinário para o fomento e o desenvolvimento do ecoturismo, e que existe para mais de 1000 famílias que residem lá, são ribeirinhos, pescadores. Inclusive aqui o deputado Taumaturgo é originário de lá. Eu cheguei a fazer a visita a esse parque já várias vezes, quando a Marina era ministra, por 2 vezes busquei uma negociação, e esse ano a gente conseguiu fazer, junto com a Comissão de Meio Ambiente, que eu sou da Comissão de Direitos Humanos, abrir um debate para ver em que patamar estão as negociações, como é que está sendo refletido essa problemática e que nível de prioridade isso tem realmente a nível de governo. Porque eu fui ver que hoje existe, me parece, entre 44 e 45 parques nacionais, além das reservas biológicas, que passam por essa problemática, né? Eu não tenho dificuldade, pelo contrário, sou um sócio ambientalista, não tenho tanto aprofundamento, porque é tanta coisa para a gente se aprofundar, mas é necessário, a gente que é uma amazônida, a gente precisa saber, principalmente numa região onde 90% é de cobertura florestal e um potencial extraordinário de biodiversidade e de sociodiversidade que existe na nossa região. Então a gente precisa se preocupar, e quando eu fui ver que essa preocupação não é uma preocupação localizada de um problema do Parque Nacional da Serra Divisor, e a gente viu que isso é uma questão de âmbito nacional. E a expectativa que se cria em torno dessa questão é que haja realmente o reconhecimento da importância que essas populações tradicionais têm na conservação de todo o meio ambiente. Para nós, eu ando muito nos rios, tenho tido a oportunidade, agora estou com 3 anos que não vou mais à floresta, mas tenho visitado essas populações tradicionais e sei o nível de intimidade que ela tem com as árvores, com as raízes, a intimidade que ela tem e a preocupação com as matas ciliares, a preocupação que tem com os animais silvestres. E digo que hoje todo o manejo de pesca e hoje toda a política que tem de proteção aos animais silvestres, isso veio do interior da floresta, de um clamor que foi exatamente dada uma resistência de uma política predatória, né, aos nossos recursos naturais, como também todos nós sabemos da trajetória que nós temos de resistência e da luta contra a biopirataria na Amazônia. Isso tudo foi focado exatamente no conhecimento que essas populações tradicionais têm. Cheguei a verificar um nível de intimidade tão grande. Quando eu ia no meio da floresta, ia um mateiro,
nos guiando uma telha, é um guia que ele vai na nossa frente e a gente 100% é a certeza que a gente vai encontrar um cobra, né? E quando a gente viu, ficamos espantados, e eu vi o nível de intimidade que ele chegou perto da cobra, espantou, e ela saiu. Quer dizer, vi ela, ele abraçando uma árvore, parece isso simplista, romântico, mas não é. Eu estou aqui colocando o nível de consciência ecológica que as nossas populações tradicionais têm. E tenho verificado isso, que hoje essas florestas, todo o ecossistema se mantém intacto exatamente pelo poder de resistência, toda essa abordagem histórica da luta de resistência que veio não só do Chico Mendes, né, mas da Marina, né, e de tantos outros, Raimundão, vi ali o Raimundão, né, nessa luta. E isso para nós é importante, porque isso nos traz a confirmação de que é necessário que o Ministério do Meio Ambiente, aqui eu chamo a atenção do Ministério do Meio Ambiente, seja o protagonista de se puxar uma gestão interministerial, intrépida, consistente, que possa dar resposta. Porque é verdade que hoje pessoas foram vítimas do êxodo rural porque perderam suas terras, foram expropriadas e hoje estão passando muitas dificuldades nos centros urbanos. E até hoje o Estado brasileiro tem sido omisso em relação a isso. São ex-extrativistas, ex-proprietários de pequenos pedaços de terras, como também nós sabemos que existem remanescentes. Como também sabemos que pessoas, depois que foi criado a unidade de conservação, entraram outras famílias, mas são vidas que hoje interagem com a floresta, que interagem com os rios, e que nós não podemos absolutamente virar as costas para isso. Essa questão de que a Adriana levanta do termo de compromisso é verdade. É verdade. Não se leva a sério. O Estado brasileiro tem sido omisso e ele precisa dar um passo largo na definição, porque nós, como representantes políticos, somos cobrados sistematicamente hoje a uma desesperança, uma indiferença muito grande. E será mesmo que o contexto não exija que outras unidades de conservação não sejam criadas? E como foi dito aqui, como hoje confirmar, defender uma outra unidade de conservação com um legado de omissão, de desmoralização que o Estado brasileiro ele tem tido. Esse debate eu sei que é um debate da mais alta responsabilidade. As pessoas pensam que um seringueiro, um extrativista não sabe que muitas bacias hidrográficas estão sendo ameaçadas pelo extrato que está se fazendo. Pensa que eles não se preocupam com o desmatamento? Claro que se preocupam, que é a vida deles. E isso não é ser romântico, absolutamente. Eu acho que essa iniciativa, faz parte da filosofia que eu vi aqui compartilhada com aqueles que são expropriados, ela é necessária. Se propõe um reassentamento, eu particularmente, para finalizar, tive a oportunidade de ver onde o INCRA ia reassentar. Naquela época, eram 800 e poucas famílias, hoje são mais de 1000 famílias, onde ele nasceu. E eu tive a oportunidade de ir lá, uma hora de viagem, da beira do rio, e aquele ia ser o campo de concentração que ia colocar aquelas famílias, sem nenhum critério, sem nenhum senso de humanidade. Porque para você tirar uma pessoa de um ambiente, ele que ali interage, que ele desenvolve a sua religiosidade, suas crenças, suas relações sociais, suas relações econômicas... É preciso que, para você levar para um outro lugar, é preciso que seja um ambiente que reflita e respeite uma realidade cultural, que dê condição do aproveitamento dos produtos não madeireiros, porque isso é o uso sustentável, porque a gente tem avançado muito pouco nesse sentido. A gente tem visto a falta de investimento em termos de ciência e tecnologia. Nós propomos, o doutor Mauro Almeida, que a doutora Maria Alegretti deve conhecer, foi uma pessoa que foi protagonista para desenvolvermos um conceito de universidade que está lá na minha cidade, Universidade da Floresta, onde a gente possa investir em ciência e tecnologia, mas não só do conhecimento que é produzido convencionalmente, mas que também do conhecimento que é produzido pelo seringueiro, pelo índio, e a gente poder construir uma nova realidade. Eu acredito que essa audiência pública, ela traz um ponto de partida. Estava dizendo aqui para o deputado Taumaturgo que
Essa bandeira, eu vou me aprofundar muito mais e tenho absoluta convicção, até o dia que eu ficar aqui, quero colocar como a menina dos meus olhos na minha luta, quero colocar isso para o meu presidente, meu partido, presidente também dessa comissão do meio ambiente, está presidindo essa comissão, e colocar da necessidade que a gente não fique aqui só na exposição desse debate. Eu acho que a gente, esse resultado de informações é preciso chegar aos que estão inseridos nesse debate, nessa luta, como também algumas iniciativas que eu acho que são iniciativas que ela é mais no campo político, né, de que o Ministério do Meio Ambiente possa promover uma ação que possa trazer resultados, e eu sei que é complexo, como está falando, a questão do dinheiro, a questão da falta de técnico do CMBio, eu sei que eles falam isso, né, que para você estabelecer uma indenização não é uma coisa tão simples, precisa de todo um estudo, né, de um parecer técnico que seja consistente, mas a nossa expectativa é que a gente possa avançar, tanto do ponto de vista da que a gente mantenha uma política de preservação dos nossos recursos genéticos, da nossa biodiversidade, mas também que também possamos gerar a inclusão social e a proteção junto com a biodiversidade da nossa sociodiversidade, que é tão rica nesse bioma chamado Amazônia. Muito obrigado. Muito bom. Aqui eu quero dizer ao meu querido companheiro, aqui nós temos enfrentado dificuldades grandes na Comissão do Meio Ambiente, porque não tem inocente nessa história. A sociedade baseada no lucro e no consumo, ela não leva em consideração as variáveis humanas absolutamente importantes. Então, é preciso que a gente entenda, na minha intervenção anterior, eu disse, a gente não pode ser inocente. A gente tem que tomar uma posição política de dizer que a produção agrícola em larga escala no Brasil está mandando em tudo. Nós temos uma situação que é dada ao agronegócio e à indústria automobilística. São duas pinças atrasadas. E você colocou bem. A minha função aqui é de dar nome aos bois. Tem um equívoco. Equívoco não. Eu tenho uma má intenção, que é muito diferente de equívoco. Taumaturgo Lima, meu querido amigo, deputado, companheiro. Pena, é um prazer, primeiro, participar de uma audiência pública. É você como meu presidente. Tá? É uma grande honra. Eu quero aqui parabenizar o meu colega e meu conterrâneo, deputado Henrique Afonso, pela sua sugestão da audiência pública, que é uma necessidade que nós temos de colocar esse tema em pauta e avançar com ele. Eu lhe parabenizo, Henrique, pela sua iniciativa, pelo seu mandato em defesa dessa causa, que eu tenho acompanhado. Você é um deputado que o Acre honra a sua dedicação, o seu respeito com o nosso Estado e com o povo acreano. Parabéns. Eu quero cumprimentar o Arno Jeque, cumprimentar o Jean François, né, da WWF, e por último, eu quero a fazer uma referência à nossa Mari Alegrete, agradecer a você por tudo que você tem contribuído com o nosso Estado, com o Brasil principalmente, mas com o nosso Estado, pelo carinho que você tem, por tudo que você fez. Você foi muito importante nessa questão do Estado do Acre, com a questão ambiental. E eu aqui agradeço a você por tudo em nome do povo acreano, tá? Que você acompanhou essas lutas todas no nosso Estado. E eu só queria reforçar, eu acho que o Acre
com o Chico Mendes, foi o pioneiro no planeta a ter a coragem de enfrentar o debate ambiental, de colocar essa questão ambiental e fazer a defesa como ele fez e perdeu a vida. Mas eu queria aqui me somar, eu não sou ambientalista, também não sou pecuarista, e eu tenho uma série de dificuldades para entender muitas coisas. Eu nasci lá nesse Parque Nacional, aonde o deputado Henrique se referiu que no final do governo José Sarney foi criado esse parque, aqui dentro do gabinete, como a doutora Alegretti coloca, que isso é um perigo, fazer uma reserva, uma unidade de conservação, uma reserva indígena, um parque nacional, dessa forma. Foi pego todo mundo de surpresa. Não que lá não fosse uma área que merecesse e merece ter os cuidados necessários para criar o Parque Nacional. Mas esse parque foi criado e até hoje, o meu pai faleceu em 2010, durante a nossa campanha, meu pai faleceu. E o meu pai nunca foi indenizado da sua propriedade, que era uma propriedade pequena, onde ele colocou toda a sua vida ali dentro, igual a ele, foram vários outros que já faleceram, e quem cuidou daquela área? Eu estou dando aquela área como referência, mas são todas as áreas que eu estou me referindo no Brasil todo. Quem cuidou dessas áreas foram os ribeirinhos, o homem do campo, na região Amazônia. E eu, quando estava ouvindo a fala da doutora Alegretti, ela me motiva a sua fala, quando a senhora vem falar sobre meio ambiente. Me dá mais esperança, mais sonhos que nós podemos realizar. Porque você é uma das poucas pessoas que, quando vai tratar do meio ambiente, você lembra do ribeirinho, você lembra de quem está lá dentro. Você não vê discurso de ambientalistas se referindo, principalmente da Amazônia, ao povo, ao caboclo, ao índio. Ele está preocupado em preservar a flora, a fauna, que nós também estamos a favor. Nós já seguramos isso décadas, anos e anos. Fomos nós que conseguimos manter a floresta em pé. E hoje vem pessoas de todas as atividades. Todo mundo conhece a Amazônia. Todo mundo sabe dar um palpite da Amazônia. Como você falou, não só na Amazônia, as outras regiões foram mais afetadas. Mas a Amazônia conseguiu se manter em pé. Só que a Amazônia ninguém conhece. A senhora sabe muito bem disso. Quem for fazer uma visita lá, em qualquer região da Amazônia hoje, ele vai ver um cenário hoje, que daqui a 6 meses, quando ele for lá, é outro cenário, é outra situação, é o rio seco, é a floresta mais verde ou mais seca. Então, ela tem um ciclo diário de modificações e ninguém conhece. Por que que nós não podemos conciliar a preservação ambiental com o nosso povo vivendo lá dentro, que já viveu até agora? Eu considero, doutora Alegretti, e o meu presidente Pena, por qual eu tenho profundo respeito, que está se fazendo um processo de expulsão do ribeirinho, do homem do campo, porque é muito fácil. Eu vivi isso com o meu pai, com meus amigos, que ainda estão lá, que queriam pegar, tirar de lá da beira do rio, que foi onde ele cresceu, e colocar lá no meio de uma região que não tinha estrada, que não tinha rio para ele ir. Expulsando um cidadão, um homem que cuidou daquilo tudo, de onde ele viveu, sem nada. Sem uma indenização, sem direito a nada.
porque o que estão proporcionando para ele lá, ele não vai conseguir sobreviver. E eu vivo uma angústia muito grande, não só com a Amazônia, mas eu não estou preocupado, e eu acho que se preocupar com o grande fazendeiro, com o grande, com o agronegócio, mas esse pessoal aguenta a pressão. Se você for lá desapropriar uma terra dele, ele tem como pagar um advogado, ele tem como manter a sua família comendo todos os dias. Mas se você criar uma unidade de conservação, se você fizer uma demarcação de uma terra indígena, tirando ele de lá, ele não tem para onde ir. Ele não tem como sobreviver, ele não tem um advogado para entrar contra o Estado para reaver os direitos que ele tem. Ele não tem. O grande não, o grande aguenta. Você desapropria, dá a multa nele, aí ele está lá, chega lá uma multa, que o valor da multa é maior do que o valor da terra. A senhora, eu estou vendo que está no Instituto Chico Mendes agora. Ah, no memorial, então, perdão. Tá, e existe, eu vejo essa pressão grande para a preservação. E hoje nós vivemos um novo momento. Eu não acredito que tenha qualquer cidadão ou cidadã no planeta que não queira preservar. O homem da Amazônia, ele quer preservar, mas ele quer alternativa. Ele quer sobreviver bem, com a família na escola, o filho estudando, com saúde, com educação, com a sua televisão, com a sua geladeira em casa para ele se alimentar com um alimento saudável. Ele quer isso. Ele não quer derrubar. E nós temos matéria-prima na floresta para manter estas famílias onde elas estão. Mas precisamos de tecnologia, precisamos de investimento. É só isso. Ele pode viver lá naquela área sem qualquer impacto. Ao contrário, ele vai cuidar, como sempre cuidou. Ele consegue viver lá sem qualquer impacto ambiental. Ao contrário, ele vai estar cuidando daquela região. E eu fico preocupado porque muita gente criou uma expectativa do Código Florestal. Ah, agora tudo vai mudar. Não vai. O Código Florestal é mais uma lei que foi criada. E quem está lá na Amazônia, precisando sobreviver, ele não vai respeitar a lei. Ele vai primeiro resolver os problemas de sobrevivência dele. Ele não vai deixar de derrubar para botar o roçado dele, que é derrubar para plantar a macaxeira dele, ou outro produto, porque tem uma lei. Ele vai jogar, vai fazer e vai esperar o que vai acontecer, mas ele vai sobreviver. E o maior desmate hoje é do pequeno, porque ele não tem tecnologia para fazer investimento no negócio dele. E eu vejo que pode criar a lei que for, pode criar a unidade de conservação, se não tiver uma alternativa para que essas pessoas tenham uma qualidade de vida, nós temos que criar áreas de produção. Não é, eu vejo também, nós criamos as áreas de conservação, as reservas indígenas, deixa os índios lá sem nada. O índio hoje não quer sua terra. O índio quer os benefícios que nós temos. Ele quer isso também. Há de não sei quantos milhões de hectares para o índio. O índio não pode fazer nada com a terra dele. E ele está lá sofrendo também com a política equivocada. Com a política equivocada, eu convivi numa aldeia indígena, lá nessa região que eu morei, que eu nasci, que fui criado. Então, eu acho, presidente, não tenho certeza que a nossa responsabilidade é muito grande, mas tem interesses que se confrontam e muitas vezes atrapalham. O que eu vejo pela experiência que eu tenho de convivência nessas áreas, uma região como o Acre, que hoje é uma das que tem uma boa parte da sua, para concluir, da sua região preservada,
mas nós precisamos, o Acre precisa se desenvolver. O povo do Acre precisa ter uma resposta, ter uma compensação. O povo da Amazônia tem que ter uma compensação para estar preservando. Precisa ser compensado por isso, porque a preservação da Amazônia, todo mundo se beneficia. Quando vem para os royalties do petróleo, ninguém quer distribuir, ninguém quer dividir. Agora, nós temos a obrigação de dividir, de preservar, fazer o sacrifício, mas ninguém quer contribuir conosco. O governo federal investe muito pouco na Amazônia, doutora. É uma vergonha o que se investe lá. Qual é a importância que todos dão para a Amazônia quando vai se ver os investimentos? Não tem investimento para a Amazônia. Então, eu quero concluir, e ao mesmo tempo, como nós temos essa obrigação, e eu sei que é um dever nosso, da preservação, de cuidar do meio ambiente. E a área urbana? Nós temos que fazer uma discussão, num todo. Nós não podemos discutir um pedaço. Como é que o perímetro urbano vai contribuir às indústrias? Como é que nós vamos ter a nossa agricultura? Nós precisamos de alimento. O Brasil está com 200 milhões de habitantes. É um dos maiores promissores de agricultura. Como é que nós podemos ter um país que tenha uma produção agrícola preservando? Nós temos como fazer isso em qualquer lugar do nosso país. Nós podemos fazer e preservar. Então, eu concluo, doutora, e dizendo aqui que eu sei que o que eu falo aqui pouco se ouve. O que tem que ser feito muito no meio ambiente é legislação, é lei. Como você falou ali, de dentro do gabinete. Tem uma área tal que você olhou no mapa, não, essa área aqui agora tem interesse de se fazer. Nós temos que acabar com isso, tem que ir lá ver quais são os interesses. Quando eu vejo a senhora falar na questão social, me dá uma motivação muito grande de continuar nessa defesa. Porque aquele povo que mais sofre, o que mais lutou para a preservação, e é o que mais sofre fazendo isso, não tem uma compensação. Não tem uma compensação. E eu concluo aqui agradecendo a todos e quem está aqui, e dizer que o Brasil é um país que tem que estar fazendo essa discussão de uma forma equilibrada, onde nós podemos ter uma indústria forte, uma agricultura forte, uma preservação forte também, e manter todas as nossas as pessoas nos seus lugares, e quem precisar tirar, que ela seja tirada do local porque não dá para viver lá, mas que ela seja compensada, não seja expulsa, porque eles estão sendo expulsos. Antes eram os grandes fazendeiros que expulsavam, agora é o governo que está expulsando. Agora eu sou do Partido dos Trabalhadores. Eu sou do Partido dos Trabalhadores. Mas da forma que está, quem está expulsando nossos ribeirinhos são as leis que nós criamos aqui dentro do Congresso Nacional. Então, eu concluo dizendo que estou disposto a contribuir. Eu sei que não é uma tarefa fácil, mas nós temos como avançar e ter um Brasil melhor para todos. Obrigado, deputado. Eu gostaria de fazer uma rodada rápida, enquanto a luzinha aqui não acende, dizendo que a gente precisa voltar. Aqui tem isso, pisco a luz aqui, a gente tem que parar imediatamente. Então, uma rodadazinha rápida. E não quero que você saia daqui sem eu lhe dizer o mito dos índios, né? Para explicar a diferença entre a consciência dos brancos e dos índios. Então, eles dizem o seguinte: os brancos nascem da pedra. E quando eles cortarem a última árvore, morrerá o último índio. Para explicar que o modelo de desenvolvimento, que seria importante para o Amazônida, não é necessariamente a Avenida Paulista.
Então a gente precisa urgentemente pensar um pouco nisso. Eu estive em Rio Branco recentemente, está engarrafado, engarrafa na hora do racha, como todas as cidades brasileiras. Então, esse é acho que é um modelo que não serve, entende? Que a gente tem que repensar, acho que tem que avançar, mas pode ter outros sentidos. Eu vou ouvir agora a Mari, que passaram uma pergunta aqui, de uma professora, doutora. Oi, você. A doutora Marlúcia Martins, gostaria que a mesa comentasse a situação da review do Gurupi, área de importância máxima para a conservação do Centro de Endemismo Belém. Insubstituível com espécies endêmicas ameaçadas de extinção, último reduto da Amazônia no estado do Maranhão, com presença de grandes fazendeiros, invasores e assentados pelo INCRA e TERMA, que é o Instituto Terras do Maranhão, após decreto de criação. Essa review não possui o que parece população tradicional. Eu acho que essa situação ela é tão típica, né, desses confrontos, desses conflitos que vem acontecendo na fronteira de expansão da Amazônia, que me surpreende como que se acredita, por exemplo, que a criação de abertura de áreas em lugares onde você ainda tem áreas protegidas, como é o caso, por exemplo, da 319, mesmo que você crie unidades de conservação, você imagina que aquela área, com aquelas unidades, vai conseguir sobreviver à pressão de uma estrada. O que nós estamos vendo no Gurupi é o que já aconteceu em relação ao que vai acontecer nessas outras áreas que estão sendo abertas. Quer dizer, não há como você conseguir proteger uma área, a não ser que se defina claramente quem pode e quem não pode utilizar. Porque se você tem, por exemplo, invasão de unidade de conservação, não basta você chegar lá e botar a polícia. Você tem que saber que tem uma causa que está levando, empurrando essas pessoas para invadir, e você tem que juntar as duas partes. Resolver a situação de quem está invadindo, entre aspas, quando você tem, por exemplo, pessoas sem terra que estão invadindo porque saíram de alguma outra situação conflitiva. Não há como você tratar mais a questão ambiental fora desse contexto, eu acho. Eu acho que não dá, porque mesmo que você vá lá e diga que são... eu nem posso falar porque eu não conheço quem está invadindo a Gurupi. Eu estou falando de uma situação geral. Mas eu falo de uma situação geral no sentido de que a invasão de unidades de conservação é um crime que precisa ser absolutamente controlado e restringido, mas, por outro lado, é preciso também saber que causas levam a isso. E essas invasões vão continuar acontecendo se a gente não conseguir equacionar os dois lados. Eu acho que tem que conseguir equacionar que a fronteira não pode continuar aberta. Quando eu digo fronteira aberta, eu quero dizer que você tem interesses em conflito que não se harmonizaram ainda. Ou seja, quando se cria terras indígenas, está delimitando aquele território, dizendo isto aqui é indígena. Quando se cria unidades de conservação, está dizendo isso aqui são territórios públicos da União, né? E isso permite que o território se organize. Quando você cria um projeto de assentamento, está regularizando esses acessos. E eu acho que essa é uma pauta comum. É uma pauta comum dos pequenos, é uma pauta comum dos grandes. É das unidades de conservação, do Ribeirinho. E acho que isso deveria ser o ponto número um, para evitar que você crie e depois você tem que sair correndo atrás para evitar a destruição daquilo que foi criado. Então, não dá mais para a gente olhar pontualmente. É preciso fazer um esforço de concertação. Eu acho que a Comissão de Meio Ambiente pode ter esse papel. Trazer aqui os problemas reais e se debruçar sobre eles para encontrar soluções que possam prevalecer a lei e, ao mesmo tempo, os interesses legítimos, porque muitas vezes são legítimos. Aqueles interesses que não são legítimos, nós não vamos discutir aqui.
não é nosso caso. Mas aqueles interesses que são legítimos, eles têm que ser abordados. Eu acho que nós já passamos daquela fase onde, de um lado, se criava a qualquer custo e, de outro lado, se criava como se não houvessem outros aspectos a considerar. Agora, uma área de expansão, como é o caso do Maranhão, por exemplo, se essas áreas não forem garantidas, não vai sobrar nada naquela entrada daquela fronteira da pré-Amazônia maranhense, não vai sobrar nada. Então, o Gurupi realmente é um caso muito importante. Vocês têm que dar conta dessa questão e resolver essa demanda prioritária que as pessoas estão trazendo aqui. E tem, inclusive, um grupo indígena, não sei se está perto, ao lado, né? Ao ar, né? É, esses precisam de atenção especial. É, da mesma maneira. É uma barra. François? Estava ali muitos anos na Mata Atlântica, na verdade, desde a década de 90. E aonde a gente tem situações de conflitos que representam, que pode prefigurar uma situação futura na Amazônia e em outros lugares. Porque a pressão, ela não parou na Mata Atlântica, ela continua crescendo em cima de pequenos redutos onde tem populações e onde tem remanescentes de biodiversidade. Então, aonde esses dois interesses que em certos lugares são opostos, são acuados em pequeníssimos redutos e tentam sobreviver na mesma situação. Então, eu participei da criação de unidade de conservação na Mata Atlântica, onde tinha que discutir com todos os interesses. E, em geral, se consegue uma situação de consenso. Demora mais? Demora. Tem que ir em campo? Tem. E passei muito tempo em campo. Peguei muito garrapato, eu posso lhe garantir isso. Mas a gente pode, a gente tem condição de construir isso. Inclusive, fazíamos desenho junto com todos os interessados, para tentar evitar conflitos. Mesmo assim, depois de criado, tivemos problemas de implementação, porque não foi pago. Então, às vezes, a gente constrói uma proposta com apoio do município, com apoio das comunidades, e aí o desafio é implementar. Eu queria dizer isso, mas por que isso pode prefigurar o que vai acontecer também na Amazônia? Porque, fazendo um elo com a questão do consumo, que o deputado Pena bem colocou, nós vamos ter uma classe média mundial que vai passar de 1,8 bilhões para 4,9 bilhões em menos de 20 anos. A classe média é que consome, que compra celular, que compra televisão, que compra carro. A classe média mundial vai mais do que duplicar em menos de uma geração. Agora está acontecendo. E aí, de onde vai tirar o metal, a energia, o alimento? Né? E como que isso vai... Aonde que pode expandir mesmo esse fornecimento de matéria-prima, a não ser na Amazônia, no, na África Central e no Sudeste Asiático? Onde está acontecendo? Então... O desafio que a gente está tendo, essa perspectiva, que a gente tem contatos em outros países, a gente vê o que está acontecendo em outros países, fazer uma ponta com a outra, colocando, ligando os eixos um com o outro, para ver o que está acontecendo, a gente vê que os desafios atuais da Amazônia podem ser pequenos em relação ao que eles podem ser daqui a 10 anos. Você permite, presidente, além da questão brasileira na Amazônia, a discussão, presidente, tem que acontecer também com os nossos países vizinhos. Isso é de fundamental importância dessa discussão, está trazendo Bolívia, Peru e os demais, que são os meus países vizinhos, para entrar nessa discussão, porque é uma pressão de lá para cá. E aí o desafio de Gurupi no Maranhão vai ser o desafio de muitas outras áreas. E por isso tentei colocar que, na medida que a fronteira agrícola os interesses de desenvolvimento acontecem e que tem que haver um planejamento, uma discussão, uma concertação para decidir, para ver aonde os corredores, aonde as áreas de remanescente, aonde as populações, para fazer um planejamento de mudança que permita amortecer esses choques antes que eles custam mais vidas, antes que eles custam mais perdas e conflitos, inclusive com custos econômicos para o próprio processo de desenvolvimento em si.
Então, a gente tem, não há agricultura sem chuva, não há agricultura sem água, sem solo. Também é interesse da agricultura sentar e discutir como a gente vai garantir não só a agricultura de hoje, mas a agricultura de amanhã. E aí que está, temos um desafio para a Amazônia. A Amazônia, a metade das chuvas que estão caindo aqui no centro-oeste e no sul do país, vem da Amazônia. E estão dependentes de mata em pé para poder ser fornecida. Como que vai ser da agricultura no centro-oeste se toda a Amazônia for convertida em área, for desmatada? Temos sinais sérios que demandam pelo menos uma boa reflexão. Sabe, François, a propósito, eu, como sou de longe o mais velho aqui dos presentes, nos anos 70, teve no Brasil um futurólogo americano chamado Herman Kahn. E ele foi gozado, sabe, um futurólogo, a nossa ignorância pátria o tratou muito mal. Mas ele dizia que o dia que cortassem as matas do sul da Bahia e norte do Espírito Santo, íamos ter seca no banhado do Rio Grande do Sul. E aconteceu. Como o cacau teve, e é uma planta generosa com a natureza, porque é de subbosque e tal, quando ele veio a vassoura de bruxa, nós torramos aquela lenha toda, jogamos boi e café. E aí o Rio Grande do Sul secou com uma paisagem absolutamente dura, nordestina, impensável, para os gaúchos. Mas foi previsto exatamente do que você está falando em relação à Amazônia, que o amigo também, com muita delicadeza, tocou o taumaturgo, no sentido de não haver compensações pelos serviços prestados da Amazônia ao Brasil. A Adriana. Obrigada, deputado. Não, eu, para responder um pouco a Marlúcia, né, eu acho que, fundamentalmente, a questão de sustentabilidade e conservação pressupõe escolhas. E aí eu me lembro de um cartaz que eu vi nas manifestações de rua que dizia assim: quem diz que governa para todos está mentindo para alguém. Então, acho que, na verdade, o que nós temos é uma questão de escolha. O governo, por exemplo, esse ano teve uma iniciativa brilhante de fazer a desintrusão da Arawatsede. Né? Conseguiu fazer, era direito dos índios, a ocupação era posterior ao processo demarcatório, portanto não havia legitimidade nenhuma, e o governo foi lá e fez. E acho que quando o governo faz, quer, faz. Acho que no caso da Amazônia, deputado, não é dinheiro, porque para a Amazônia tem lá 25 bilhões só para Belo Monte. O problema é para que o dinheiro na Amazônia, o que se quer fazer com o dinheiro na Amazônia. E acho que é importante a gente dizer, a legislação prever os instrumentos para solução, tanto no sentido de regularização, quanto no sentido de compensação. Então, as possibilidades reais, inclusive com o reconhecimento dos direitos que são legítimos, estão dadas. Acho que a gente precisa reconhecer que ainda tem muita demanda para a criação de novas áreas. Acho que a criação das unidades de conservação no período, né, a partir de 2003, teve um papel fundamental na redução do desmatamento, e a não criação de áreas nos últimos 3 anos teve um papel fundamental no aumento na retomada do desmatamento. Então, é importante reconhecer que você tem demandas tanto sociais quanto ambientais para ser cumpridas. E aí, só para dar um último exemplo, que é num caso também no Maranhão, em área de Mata Atlântica, tem uma proposta de reserva extrativista, que é a do Tauá Mirim, que é uma área de pescadores, que essa área já foi reduzida para a construção de um porto da Vale, para a construção de um porto da Alcoa, para a construção de uma termoelétrica carvão mineral que funciona lá, e recentemente, na última negociação da área, para uma mineração de areia. Portanto, e ainda assim as comunidades acham que vale a pena criar, e não se cria. Ou seja, o que falta é a vontade de ajudar a resolver o problema e de enfrentar, de fato, quais são as escolhas que tem que se fazer. Antônio. Não, senhor presidente, pedi desculpa, mas eu tenho um carro passando em poucos minutos aqui, sou obrigado pegar. Bom, eu só gostaria de colocar basicamente o seguinte: eu acho que de tudo que nós falamos, eu resumiria numa palavra, em duas ou três palavras, que se chama modelo de desenvolvimento. Eu acho que esse é o cerne de tudo. Por outro lado, eu ainda tenho uma esperança muito grande de que a gente consiga fazer com que
o governo brasileiro consiga cumprir com as suas obrigações perante os processos que já estão instaurados. E eu gostaria muito de contribuir também com relação à criação de novas unidades, na lógica de mantermos um país na lógica do desenvolvimento, mas com preservação ambiental. Eu acho que esse é o nosso desejo. Agora, para isso, e nós que convivemos durante praticamente 20 anos, 25 anos, com relação à política agrícola para a agricultura familiar, deputado, nós sabemos o quanto é difícil a gente sair do âmbito do pensar para a ação do fazer. Né? A gente sabe que é muito difícil, mas a gente tem expectativa e estamos aí à disposição. E vou pedir licença porque eu tenho que sair imediatamente. Obrigado. Pois não. Só te contar uma história, porque tu contou aquela ali. Vai ser rápido. A evolução ela é muito rápida e muito forte. Eu, muito pequeno, lá na minha cidade, que depois eu vinha sempre estudar na cidade, que meu pai me colocava na escola com todas as dificuldades, e chegou um andarilho lá, um cara que via o futuro, via... E eu sempre acompanhava ele pela cidade. E um dia ele estava na beira do rio e ele disse, meu filho, esse rio aqui, as pessoas ainda irão cruzar ele a pé sem molhar os pés. Rapaz, quando ele falou aquilo, eu fiquei doido, cheguei em casa e digo, minha mãe, o João, era João José o nome dele, João José. Aí ela disse, mas meu filho, isso é verdade, minha mãe é muito católica, eu digo, é. E passou, quando foi? Agora, há pouco tempo, o nosso governo fez uma ponte. Passando por cima desse rio. Aí eu cheguei, mãe, agora eu entendi o que que o nosso andarilho falou, que nós estamos passando por cima do rio realmente sem molhar os pés. Bom, é uma previsão danada. Não, mas eu vi lá no Acre situações de seca de rio brabíssima. Agora mesmo, no Igarapé lá, secou muito, morre muito peixe nos lagos, por conta da falta da oxigenação da água, é muito forte. Por isso que eu falo, ninguém conhece a Amazônia. O verão é muito forte, a chuva é muito forte. E isso é que eu acho que é o que sustenta a Amazônia, são essas distorções. Pois não. Só para complementar e para finalizar muito rapidamente, acompanhando, mas também com o Vênia, deputado, acerca da manifestação, acerca do... desse carinho da população tradicional com a terra, nós não podemos descartar também que o produtor rural, a família também lá no Rio Grande do Sul, tantos no Santa Catarina, Paraná, em todo o Brasil, nutre também, por conta de muitas gerações trabalhando na terra, um amor especial. As pessoas falecem e são enterradas na mesma propriedade, porque ali é uma propriedade que vem de geração em geração, trazendo alegria, trazendo sofrimento também no dia a dia da produção, enfim, que não pode ser descartado. Mas esse amor pela terra é nutrido por todos aqueles que produzem com responsabilidade. É importante também tratar, aproveitando o que a dona Mari falou, nós estamos num momento de consolidação de direitos. Então nós temos que identificar que todos temos direitos, aqueles que têm direitos, né? Seja o direito da produção, ou seja o direito da preservação, todos têm direitos que devem ser tutelados. Nós temos que começar agora a fazer a sintonia fina desses direitos, fazer a adequação dessas regras que foram criadas lá no passado para a realidade atual. Então, nós não podemos nos afastar e esquecer o direito daquele que está na terra também há muitos anos, aquele que produz. Nós não podemos esquecer da nossa responsabilidade, como comentou o François, acerca da necessidade de alimentarmos o mundo com responsabilidade. O Brasil, o agronegócio brasileiro já vem fazendo isso, presidente, quando diminui a área de produção e aumenta a produtividade de forma incrível. É esse o caminho que nós vamos ter que andar, menos desmatamento e mais tecnologia, e isso nós já estamos fazendo. Então, o agronegócio brasileiro mais sustentável do mundo está preocupado com isso e já tem caminhado a passos largos, né? Nós também não podemos esquecer, aí aproveitando rapidamente a Adriana, o exemplo que ela deu da terra indígena no Mato Grosso, na Mara de Sede. Nós estamos aqui discutindo hoje uma preocupação social também da manutenção das pessoas na floresta, enfim, nos seus locais tradicionais.
E nós temos hoje um passivo social fantástico no estado do Mato Grosso. Das pessoas andando, vagando, com seu gado, ou sem gado nenhum, que perderam tudo, nas estradas daquele estado, desesperadas, com seus filhos, sem a possibilidade do sustento ou da manutenção de uma vida digna, por conta da despreocupação também no dia seguinte àquilo que aconteceu no estado do Mato Grosso. Então, eu acho que essa consolidação de direitos passa por tudo isso, nós temos que nos preocupar com isso, né? E sem esquecer da importância também da produção, e também o produtor tem toda a consciência da necessidade da preservação ambiental, mas a gente sentar e não esquecer do direito dele também. Nós estamos aqui tratando hoje do problema da população que está dentro da unidade de conservação e de proteção integral. E muitos dos casos, como nós tratamos aqui, estão lá dentro por direito previsto no SNUC, e esse direito deles também precisa ser salvaguardado. Nós precisamos trabalhar o direito daquele que tem direito de propriedade, está lá no artigo 5º, exercitou e exercita também o mistério dele, que é a produção, que é a alimentação da nossa população e do mundo, né? Nós não podemos esquecer disso também, nesse conjunto de interesses que nós vamos tratar. Muito obrigado. João Arnaldo. Eu vou evitar fazer, porque na verdade o tema central era, pela próprio requerimento, era a relação das unidades de proteção integral e as comunidades tradicionais. Ou, como lembrou brilhantemente Maria Alegrete, das unidades de conservação e proteção integral nas áreas de antiga ocupação das comunidades tradicionais. Acho que não, a questão é essencial, e aí porque também teve essa, quando você faz essa abordagem, lembra uma outra demanda. E aí, assim, só para não deixar de registrar, tem um esforço muito forte para ir além dos elementos e dos dados que nós já temos, que são consolidados historicamente. Por exemplo, até depois eu queria dispor de enviar dados atualizados, porque a maior parte dos dados que você colocou não são esses. Ou são parecidos ou são bem diferentes. Mas, por exemplo, a discussão sobre propostas de unidade de criação de unidade de conservação, embora nós temos ainda claramente a necessidade de concluir algumas áreas, ainda talvez não na escala que foi durante os últimos 20 anos, 15 anos especialmente, mas para garantir que nenhuma espécie seja ameaçada, sem necessidade de comprometer a produção agrícola brasileira de forma alguma, e nem direitos de proprietários, mas a abertura de um processo, que o que na verdade aconteceu foi que foi formada uma coordenação de criação que mapeou, levantou todos os processos existentes. Então, não quer dizer que aquele processo aberto significa uma proposta de criação que está lá, que o ICMBio está correndo para... Mas a gente não pode jogar fora o processo, tem que pegar o processo, tem que qualificar o processo, dizer se é viável, se não é viável. Então, tem dois esforços acontecendo nesse momento. Primeiro é de qualificar e responder isso, porque muitas vezes são propostas da academia, da sociedade civil, e tem que ter uma resposta, não pode ficar arquivado, não pode esperar muito tempo. Segunda, é que está sendo trabalhado um novo modelo de criação de unidade de conservação. Por exemplo, todas as coordenações seriam ouvidas. Tipo, a coordenação de regulação fundiária nunca era ouvida quando ia ter um processo de criação de unidade de conservação. Isso está sendo feito. A discussão é a criação agora, não é só a forma. Tem umas duas questões a serem tratadas. Eu acho que esse é um tema que nós estamos abertos, inclusive, para interagir com o Parlamento e com as demais instituições que estão aqui. A outra questão é com relação à compensação ambiental. É um momento importante de equacionar a forma de destinação. Por exemplo, só para a gente entender, quando falaram, não, tem 60 milhões, 100 milhões, ali tem o valor total, está mais de destinações aprovadas do que valores destinados. Porque uma coisa é dizer, está aprovada a destinação, outra coisa é a empresa ter colocado dinheiro. Independente disso, até alguns meses atrás, ou no máximo um ano atrás, a destinação era toda definida por uma comissão técnica do IBAMA. Ela não levava em consideração a demanda das unidades. Então, boa parte dos recursos, algo em torno de 20 e tantas, 20, 30 e poucas unidades, é que tem recursos. Aí tem um problema, o SNUC prevê que apenas a unidade de proteção integral tem a possibilidade de utilizar os recursos em compensação ambiental. E aí, nesse aspecto, são 20 e tantas, 30 e poucas unidades, a maioria com 500 mil, 700 mil, a gente faz um esforço para organizar uma equipe para fazer uma instrução de um processo, aí instrui o processo, dá 700 mil, mas o recurso que tem lá é só 500. Então tem que esperar entrar mais dinheiro para conseguir. Então não é assim, não tem 60 milhões, tem 300 mil, 500 mil, 600 mil. Então esses são ajustes. Agora as novas destinações, elas já estão entrando
numa fase de um novo modelo, que é a identificação de prioridades. E o que nós estamos propondo é que as destinações antigas possam, por exemplo, o Parque Nacional da Serra do Divisor não tem recursos destinados para compensação, de compensação ambiental para resolucionar o problema, por exemplo, da regulação fundiária. Além de lá ter tido um dos poucos casos, embora desastrosos, de tentativa de reassentamento. Porque a regra geral é que não houve nem tentativa. Essa tentativa ruim que aconteceu, a gente tem que utilizar para lembrar de uma coisa. Primeiro, ela normalmente não acontece. Segundo, ela não pode ser igual como aconteceu lá. Ela tem que ser feita de forma séria, de forma respeitosa. Tem que considerar o que eu falei rapidamente na minha fala, que é respeito e diálogo. Nós temos que chamar, sentar, reconhecendo que tem um passivo gigante, que nós não vamos resolver esse passivo da noite para o dia, mas que também não dá para deixar embaixo da gaveta nem do tapete. Tem que botar as claras, criar uma linha do tempo que seja, que as pessoas acreditem, que a sociedade acredite, que seja viável, dentro do que é possível para o Instituto Chico Mendes, dentro das suas limitações, mas também das suas atribuições, executar, que é a nossa responsabilidade. Mas eu acho que isso é uma coisa, são agendas que, se a gente for parar para observar, aí eu concluiria com o caso da Rebil Gurupi. A Rebil Gurupi tem uma outra situação peculiar, por isso que eu digo que cada caso tem que ser tratado especificamente. A Rebil Gurupi foi criada há 20 anos atrás, uma decisão corajosa, porque já havia interesses de outras para outros fins. Mas depois de criada a Rebil Gurupi, por coincidência, se não me engano, pelo presidente Sarney, o Estado do Maranhão, anos depois, criou dois assentamentos na área, em área que já era Rebil, que era terra pública. Houve muita titulação ilegal dada pelo ITERMA para alguns proprietários, fora as vilagens. Nós temos situações lá que são casos de Polícia Federal. E tem gente que é caso de Polícia Federal utilizando os assentados que foram vítimas de destinações de assentamentos criados de forma ilegal, de forma equivocada, para justificar a legitimidade do direito de não tratar essas pessoas que foram colocadas lá em assentamentos pelo próprio poder público, não importa se não foi federal, se foi estadual. Na prática, o fato é que nós vamos ter que encontrar uma solução que não dá para dizer INCRA resolve simplesmente, porque não foi o INCRA que criou o problema, mas também não vai dar mais para dizer esperar que só o Estado que resolva. Eu estou só explicando como... O mecanismo, né? Como são situações... Nós temos uma equipe permanente lá e que a situação é delicada, de tráfico de droga, de homicídio, de... Inclusive, um dos casos, o proprietário, que não existe como pessoa física, porque ele já foi procurado pela Polícia Federal, Interpol, e foi confirmado que era apenas um CPF criado para representar. Então, ele aparece os advogados, não aparece a pessoa. Ele já tem vários processos no Pará e no Maranhão. E só para explicar que, assim, existe caso... É um caso fake. Para a gente... talvez coubesse uma audiência pública específica sobre o problema da grilagem de terra em unidades públicas e a finalidade de conservação da biodiversidade. Mas não era o foco prioritário aqui. É para a gente não perder a referência de que o que nós vamos fazer para não deixar comunidades tradicionais que estão em unidades de proteção integral esperando mais do que já esperaram até hoje para ter uma solução definida dos seus direitos. Só uma partezinha, João Arnaldo, mas também não busquem como solução transferir o problema para o INCRA. Que o que corre hoje é que o ICMBio pretende transferir as reservas extrativistas para o INCRA. Isso também não é a solução. Na verdade, não tem nenhuma pretensão do ICMBio. Pelo contrário, o ICMBio defende a integralidade do SNUC. Isso aí não, eu não sei qual é. Então. Não sei. Não tenho conhecimento sobre essa proposta. Mas o fato é que o esforço da implementação do sistema, e assim, eu acho que até pelo conhecimento, o domínio que você tem sobre a agenda, inclusive não só das ESEX, mas também especialmente das ESEX, ajudou a construir essa agenda. Mas é uma coisa que a gente tem que admitir. As políticas públicas não foram feitas para chegar no Brasil profundo. E os extrativistas estão nessas áreas. Eles se tornaram invisíveis. Aí muitas vezes, e não foi de agora que foi criado a ESEX, não foi de agora que se admite que tem população tradicional na Amazônia, mas na hora de chegar à escola, à saúde, a apoio à produção sustentável, não há aderência, às vezes há decisão política, inclusive. E é isso, para não parecer que a gente fica tratando de uma falsa história. Às vezes há decisão política de chegar, mas a máquina do Estado não foi adaptada. Eu acho que, assim, para a gente não ficar só parecendo que as coisas, eu acho que é importante explicar que há um esforço, inclusive, do governo. Daqui a 20 dias vai ser assinado
a elaboração de um plano de fortalecimento do extrativismo. Não vai ser a solução de todos os problemas, mas um dado importante é que o esforço desse plano é a adaptação de políticas para chegar nesses locais. De saúde, tem um modelo de saúde que está sendo experimentado, por exemplo, na Terra do Meio, que foi uma decisão do Ministério da Saúde, muito interessante. Vai dar para ser aplicado em todos os locais? Talvez em vários sim, em outros não. Mas que não é, não podia ser um modelo que seria feito para o resto do país. É um da Amazônia, em que as pessoas passam 2 dias de barco para chegar na cidade mais próxima. Então tem uma adaptação, é um modelo próprio para isso. Para a saúde, para a educação é similar, envolvendo a universidade. Então esse esforço está acontecendo. O do sustentável, que é valoração da produção extrativista, teve vários avanços. Ainda esses avanços não fizeram com que a realidade se tornasse a realidade positiva, ideal. Mas nós não podemos correr o risco de pegar e dizer, porque não fez ainda dar certo, joga fora o que foi feito. Tem que identificar quais são os ajustes finos nas políticas para que eles se tornem reais, elas se tornem efetivas, que se dê o pulo do gato, para que assim a ação de uso sustentável e o direito dessas famílias sejam consolidados. Essa demora toda, ela traz um prejuízo tão grande, que você conhece bem a Serra do Divisor. E se eu lhe falar para você que na época que a gente morava, que não tinha o parque ainda formalizado, não tinha o tráfico de droga, hoje virou um dos maiores corredores do tráfico de droga, eu sou obrigado a ver os meus amigos, muitos deles que conviveram comigo, brincaram comigo, pulando nos igarapés, na cadeia. É triste, porque o governo não tomou uma decisão. E a decisão ninguém sabe quando será tomada. Eu quero dizer aos meus companheiros que, embora tenhamos feito uma conversa extremamente importante, o tempo não para. Quero pedir desculpas ao amigo sociólogo e clímaco, né? Que a minha assessoria vai entrar em contato com você para depois a gente ter uma conversa. E quem sabe na próxima você tenha o dever de ser convidado para se pronunciar. Agradeço a todos a presença. Muito obrigado. Foi uma longa audiência pública. E eu acho que nós vamos conversar aqui entre todos. Quem tiver qualquer sugestão para a gente voltar ao tema com um pouco mais de objetividade, eu estou à disposição. Um abraço e até lá. Não tem nada, tem tempo. Muito obrigado. Imagina, prazer, viu? A discutir.